Eu ouvi falar, o homem também sofre, o homem também tá chora. Eu falei, foda-se. Como se não bastasse a porra que ele <laughs> se identificam com a cultura europeia, quando vão para lá. Aliás, mesmo, agora, mesmo Sim, se E se nem se precisa ser um famoso, se só nós comporta aqui, comporta estamos não. aqui em Portugal, vamos não, para não, lá, já nos comportamos como europeus. E uma hora, duas horas na televisão, como a televisão portuguesa às vezes tenta fazer, estás a ver, que é tipo, vamos resumir este assunto a, a, a um painel de três, quatro pessoas que normalmente nem representam a diversidade né? de, de, de credos, de, de, de religiões, de, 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 de etnicidades, etc. que vão falar do ponto de vista confortável Sim. estás é, a ver? É, é, é. sobre os assuntos do, dos quais desconhecem por exemplo, é como tu dizes eu digo em várias letras minhas eu nasci em Portugal, Portugal não me reconhece vou para Cabo Verde, dos cabritianos dizem que eu sou português é, é, e tu aí é, tens é, esse é, problema é, que é tens o mundo inteiro a disputar a tua identidade é, é a, minha, a minha vida inteira é isso yeah. eu, sou, eu sou francês, nunca me senti muito bem a ah, Percebido na França como tem um nome francês. Exatamente. Meu pai era francês. É mesmo mais forte que tu. Exatamente. porque meu pai era francês. Era francês yeah, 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 yeah. E então, ele, e o, o francês está a me ver como árabe. Yeah, yeah. Como musulmã, caralho. sou yeah, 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 yeah. francês, sou católico. Yeah, Exato. Qual é? Qual, yeah. qual, tô, como é que eu estou no meu país que chegando? É oh, Precisas que eu te explique mais tem baixo. uma barba. Os yeah. fucking. Os fucking. Como se chama? Us, <laughs> um uh, the the, the uh, fucking hipsters yeah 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 but they are not discriminated because the white yeah yeah they white <laughs> it's, it's, it's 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 as simple as that they are fucking white yeah, no. and for us that's not a problem the problem is if there are rules to be recognized to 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 to, to society if there are rules to be Recognize on your identity the rules are only applied when you are, uh, when your your skin tone is a little bit more dark, yeah. Or you it look starts like, like this, it yeah. starts like this, and then it goes, <laughs> yeah, yeah. Or you look like if you look like, but, but, yeah, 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 yeah. But, it, but it's normal for me. But, but. I think it's normal. Porque uh, há 7 bilhões de no mundo e ainda estamos tentando o que Como é que é, pessoal? Como é que é? Boa tarde, boa noite, como vocês preferirem. já tenho o incenso a queimar, OK? Hoje não é a erva, hoje é o incenso. E aqui estamos nós para mais um cultivo. Cultiva Podcast. Vocês estão a ouvir o que é que o incenso está a fazer? Ele está-me a querer atacar. Estamos aqui mais um domingo para um Cultiva Podcast. Para o Cultiva Podcast. Com o programa de código Nós estamos aqui para mais um Cultiva Podcast. Aos domingos nós temos o programa Descódigo aqui no Facebook. E o FET, I ah, see you, FET, I ah, see you. Às quartas-feiras nós temos o programa Na Crioula aqui no meu Facebook Live. E às sextas nós temos o programa Tete a -tete, é no Instagram. Como é que é? Boa tarde ou boa noite, família. Independentemente de onde vocês estiverem, eu quero ver-vos a escrever aí boa tarde ou boa noite. E não se esqueçam do Cardinal Cultiva e a Plantinha, ok? Boa tarde, pessoal. Bora lá, hoje estou hype. O Fat diz que está hype. Temos aqui os agricultores. Eu estou muito realizado e muito feliz por saber que tenho, digamos, uma espécie de, eu não gosto da palavra fãs, mas os meus agricultores, as pessoas que me seguem, que me apoiam, têm estado nesta verdadeira turnê de lives que eu tenho feito. A males que vem por bem. Agora eu estou a ver a malta a cumprimentar-se, é isso mesmo. Vocês sabem, o mundo precisa um pouco mais de respeito, amor. E nós temos que criar o mundo que nós queremos viver, ok? Estou a preparar aqui o staminé. Chamem lá o pessoal, a gente vai pegar forte vai pegar forte, nós temos últimos acontecimentos. Está, digamos, um, um bolo de água a ferver. Eu estou a ler aí um post de uma amiga a dizer que está farta, está indignada, só falam mal dos blacks. O meu intuito é representar, o meu intuito é, é, é digamos, a, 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 a fazer parte da representação positiva do nosso grupo étnico, do nosso grupo racial. Ok? Da nossa espécie. Então, o que eu quero fazer, o meu objetivo é vos inspirar. É de vos inspirar. Ok? Através do meu exemplo e da minha energia. Vos inspirar com a minha partilha e a minha experiência. A que cada um que me segue consiga atingir um grau mais elevado de consciência. Não que eu seja professor. Porque não é a mensagem. Talvez vocês achem que eu diga coisas extraordinárias tipo uau wow, esse gajo saboé o caras eu não acho que sei eu, eu não acho que sei nada eu acho é que sou uma pessoa atenta uma pessoa preocupada uh, eu sou uma pessoa que está focada sou uma pessoa que está, está a observar o mundo estou mesmo a viver e estou a querer uh, principalmente perceber qual é o meu papel no meio da sociedade <music> O meu manubaca, como é que é? Respeita, amor e. <laughs> me esquecido assim de abrir a luz. Eu vim-vos trazer aqui o meu sorriso, porque, pessoal, eu vim-vos trazer aqui a minha energia e a minha elevação, por comum. mundo está um sítio complicado e se a gente não sabe descodificar o que se está a passar, nós vamos estar em maus lençóis. Música <laughs> Então eu queria vos pedir que partilhassem com o máximo de pessoas possível, ok? Uh, porque nós vamos cultivar, como sempre, já sabem: colhe quem planta, por isso eu digo cultiva. Nós somos agricultores. A palavra cultiva, hoje eu sei o que é, a palavra raiz, já viram? O cultiva aparece primeiro que raiz, mas vocês repararem, a, a, a cultiva tem a ver com a natureza, não é? E a raiz também tem a ver com a natureza, não é? Então, vocês podem pensar que eu penso em tudo, uh, podem pensar que eu sou um arquiteto consciente que, que, que monta esta cena toda, mas não. Eu simplesmente obedeço, digamos, à minha existência, então obedeço ao meu eu interior e faço as coisas que sinto que devo fazer. E quando eu vou dar conta, tudo está ligado: raiz, com cultiva, colhe, quem planta, mãe natureza. O tão afastados que nós somos, ou que estamos como humanidade, daquilo que é o equilíbrio normal que normalmente a natureza propõe, ok? Então, isto aos domingos, vocês sabem, nós vamos descodificar. Alguns domingos eu trago apontamentos, deixa por pôr aqui isto assim um pouco mais à mostra. Alguns domingos eu trago apontamentos, outros domingos não, ok? Alguns domingos eu trago apontamentos para seguir uma linha de raciocínio e nem sempre, nem sempre eu sigo. Uh Tay Sidu. Uh uh <laughs> Yo what up, my bro? What up, Talib? That's my brother. What up? Yeah, I'm spitting fire. I'm spitting fire, you know. Trying to guide our people to some level of frequency and consciousness so we can see if that so we can see if we can unite all over the world so we can guide humanity. Because that's the you know, for me, for me. I think that the responsibility of black people is to guide humanity, but we're not guiding because there is a system that makes us be, you know, uh, you know, on the, on the, on the, on the, on the top floor. And that's why we are not guiding the, we're not guiding humanity. That's why we are, you know, effed up. <laughs> yeah, Eu sei que o mundo está do avesso, é a Covid-19, é agora levantaram a quarentena, é os assassinatos de mais negros. Está um verdadeiro caos, mas eu quero vir-vos trazer aquela luz no final do mundo. Tudo o que está proposto neste exato momento na humanidade é para arrumar ela mais ainda ao abismo. Para tirar as pessoas mais ainda da sua paz interior, para tirar as pessoas mais ainda da sua mente, para que reajam mais ainda com as emoções, para que a gente complique e, e danifique a situação mais ainda. As pessoas não entendem que o enredo que está montado é bem maior de qualquer filme de ficção que alguma vez viram, bem maior de qualquer filme de, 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 de terror que alguma vez viram, bem maior de qualquer filme de drama, qualquer filme policial, qualquer filme de Hollywood. Não existe nenhum filme, ok? Vocês podem pôr todos os filmes Scary Movie, ok? Vocês podem pôr todos os Halloween, vocês podem to pôr todos os filmes do sol. Podem pôr todos os filmes de extraterrestres, vocês podem juntar todo o tipo de filme que já viram no mundo de coisas que são completamente extraordinárias, ok? E ainda assim não se compara com o filme que está neste exato momento em curso e com o enredo, com o guião mundial que está a ser impingido sobre a sociedade por causa de um único propósito, ok? Poder, ok? e dinheiro. Então eu espero que vocês tenham o vosso chazinho, ok? Espero que vocês tenham um chá, espero que vocês estejam a queimar alguma coisa. Meus agricultores, pelo menos aqueles mais assíduos, eu quero que vocês comecem a comprar incenso ou algumas, algumas ervas, umas palhas para, para queimar, ok? E quando estivermos a fazer o Cultiva Podcast ou quando eu estiver em live, porque eu estou sempre a queimar uma cena, ok? Doutor, a queimar uh, a porque eu não fumo, ok? Mas eu quero vos pedir isso, porque se eu vos pudesse transmitir aquilo que eu uh, vejo no mundo, a forma como eu decifro o que se está a passar, ok? A forma como. Se eu, se eu tivesse um USB, ok? se eu tivesse um USB e eu pudesse com esse USB descarregá-lo para o meu computador e mandar a vocês, ok? Olha aí, a Maria sabe? O Charlie Incenso Sandal, ela é que sabe, ela é que isso. Então, uh, uh, se eu pudesse de uma forma tecnológica vos passar aquilo que eu tenho na cabeça, ou a forma como eu vejo o mundo, ou aquilo que eu entendo do que se está a passar eu posso vos garantir que, ainda que ficassem revoltados, que ainda que ficassem confusos, ah, que ainda que tivessem as emoções à flor da pele quando nós vemos um George Floyd a ser assassinado, ou seja, mais um negro, se vocês tivessem um contexto, um pouco mais de contexto, como eu tenho, sobre outras dinâmicas, ah, se vocês tivessem um pouco mais de contexto sobre outras dinâmicas e outras coisas que estão em curso, ao mesmo tempo que nós só estamos a ver um ângulo, ah, ao mesmo tempo que nós estamos a ver só uma perspectiva mediática daquilo que se está a passar, eu tenho a certeza que a maior parte de vocês estava menos confuso, menos reativo, menos emotivo e estava de veras mais, uh, uh, digamos, investido em lutar diretamente naquilo que é necessário, que é no trabalho individual de cada um. Ok? bora lá, bora lá. O programa de hoje, ok? O programa de hoje tem como tema abre olhos. Ok? Tem como tema abre olhos. Uh, Podes criar uma plataforma para disponibilizar toda a informação? Pergunta Wills Rodrigues. Uh, criar a plataforma em si, ela já está criada. E estou aqui eu a partilhar. <laughs> A informação. Uh, Wills Rodrigues, o que eu gostava de saber é se tu já fazes parte dos patronos. Se fazes parte dos patronos, essa pergunta é interessante. Agora, de verdade, é neste exato momento, eu tenho 269 followers aqui a ver, viewers, e tenho 90 patronos, ou 100 patronos. Isso quer dizer que nós temos que perceber o que se está a passar. E o que se está a passar é bué grande, mas para mudar tudo isto que se está a passar, ah, o indivíduo vai ter que fazer mudanças ajustes, simples, coisas bem simples, que cada um de nós pode fazer e pode mudar o espectro todo das coisas, ok? Hoje o episódio chama-se Abre Olhos. Infelizmente, nós vamos falar sobre a morte... Okay? Que, no, que nos foi televisada, né? que nos foi promovida, que foi propagada por todo o mundo, do George Floyd. Okay? Vamos falar do racismo okay? e vamos falar do design social que está aí e que eu não sei se toda a gente sabe Mas se toda a gente consegue ter o um ângulo para perceber. Que nós temos que começar a pensar antes de reagir, a refletir antes de falar. Porque tudo o que nós estamos a ver a ser exposto por aqui, 80, 90% destas, de, desta informação que nós recebemos mediática, a 80%, 80, 90% desta informação que nós estamos a receber mediática. Sobre qualquer coisa que se passa em qualquer parte do mundo, até mesmo na tua cidade. Se a informação que tu estás a receber vem da televisão, se a informação que estás a receber vem dos jornais, até mesmo da internet, se tu não tiveres cuidado para teres um discernimento tão, tão... E o senso comum, desculpa, é lá. isto parou, não sei porquê, isto parou. Pessoal, isto, isto, isto caiu, não foi? Pessoal, digam-me se isto parou, se não parou, se caiu, se não caiu. Vocês estão a ver como é que isto está, não é? Respondam aí, mandem mensagem, porque eu não percebi. Eu tive aqui. Uma... Aconteceu aqui qualquer coisa que eu não sei o que é. Ok, voltou, né? Eles andam aí. Eles andam aí, mas não há stress. Não há stress, pessoal. Não há stress. A palha está a ser queimada, a vibração está a aumentar, ok? Eles sabem que há gente no mundo que está a praticar, ok? Exatamente o que é necessário ser praticado, que é a reflexão em grupo, ok? E é a promoção da humanidade entre nós. Sim, já voltou. Não há stress. Deus está aqui com a gente. Mas bora lá, pessoal. Como eu estava-vos a dizer, eu tenho aqui uns tópicos para seguir, ok? O meu primeiro grupo de tópicos é o racismo, escravatura, capitalismo, homem branco no poder e brutalidade policial, ok? Então vamos ver se eu consigo vos fazer acompanhar o que é que se passa, ok? Portanto, eu estou-vos a dizer, todos os nossos podcasts eu gostaria que vocês, que são os agricultores, e as outras pessoas que querem se juntar ao, ao, à agricultura, que pudéssemos criar uma espécie de ritual quando nós estamos aqui live, em que as pessoas vão vir de bom coração, mente aberta, OK? Queimar uma palha, um incenso, OK? Beber um chá de tisana, como dizia minha Maria, não chá da treta, chá de tisana, OK? E vamos pôr a vibe, vamos pôr a vibe. Porque eu sei que neste exato momento vocês não estão a perceber. Tudo no mundo se governa por energia. E a televisão e estas coisas todas servem para controlar a tua mente. Quem controla a tua mente controla o teu humor. Quem consegue controlar a tua mente controla tudo: a tua percepção, a tua interpretação, os teus sentimentos, as tuas emoções, tudo. Então nós temos de ter muito cuidado. Estamos a ser bombardeados com demasiadas. Com uma frequência demasiado negativa, e nós estamos a continuar a projetá-la. Quando nós vemos estas imagens que chegam na televisão e de outros, de outros sítios, a primeira coisa que acontece é sentimos um aperto no coração, ok? Sentimos um aperto no coração, sentimos-nos ah, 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 impotentes, sentimos-nos ah, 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 frustrados, sentimos-nos ah, ah, revoltados, sentimos-nos tudo o que é negativo. Portanto, só por aí já temos que desconfiar sobre o porquê que vivemos no mundo que a própria televisão não faz o seu trabalho, hã? Ah? Não faz o teu trabalho, isso é o que eu vos estou a dizer. Os mídia se tu viveres centrado nos mídia, não tiveres discernimento e senso, e tiveres focado ao que te vem sem analisares, porque o teu senso e o teu discernimento estão afetados, porque é preciso praticar o pensar e o refletir para poder ver os sinais quando tu os vês, como eu e os meus colegas à minha volta. Nós vemos sinais, ok? Nós vemos sinais, e o que as pessoas têm que começar a fazer é praticar uma vida mais saudável, comer melhor, desporto. Cercar-se de boas energias, boas pessoas, ok? Para poder respirar bom ar, praticar muito exercício de respiração, ok? Praticar o silêncio, o estar quieto. Para quê? Para podermos pôr o cérebro a funcionar. Porque o cérebro está morto. O cérebro está morto. O cérebro, da maior parte das pessoas, não está a ser utilizado. A única coisa que as pessoas estão a usar a maior parte do seu tempo são as emoções e as emoções não residem no peito, residem o cérebro é que interpreta as emoções. Mas já sentiram, já deram conta que é no peito que dói? Então toda essa percepção errada de comandos de poder, porque no meu último podcast falei de comandos de poder no último tete a tete, ah? os comandos do de poder dentro do teu cérebro estão completamente trocados. E quem manda em ti é quem te programa. Quem manda em ti é quem paga o teu ordenado. Quem manda em ti é quem faz a programação da televisão. Quem manda no teu cérebro, ok? São as revistas, é a rede social, é o telefone, é o que o professor disse, é o que o polícia disse, é o que o médico disse, é o que toda a gente diz. Menos o que o teu eu mais elevado que ainda não conhece. Te diz, aquela voz que tu ouves na cabeça constantemente, ok? Aquela voz que tu ouves lá dentro constantemente. Ele está a dizer exatamente o que se passa. Tu não estás a ouvir porque estás distraído. Tu não estás a ouvir porque estás distraído. Tu estás distraído porque a tua atenção é energia. E essa energia depois é transferida para qualquer coisa como consumo. O problema do que se está a passar, eu vou vos dizer, ok? É o capitalismo. Se as pessoas estivessem mais preocupadas em serem melhores, pessoas. Praticarem modos e hábitos de vida saudáveis. Ok? Para que as pessoas pudessem atingir um nível de consciência maior, eu tenha certeza que a humanidade não estava onde está. Mas a humanidade está onde está, porque de verdade o ser humano é corrupto. A humanidade hoje se corrompeu. E nós não entendemos que tudo o que estamos a ver... Vocês, eu já vos vou juntar os, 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 os pontos. Quando nós estamos a ver o George Floyd a morrer... Ah? Quando nós estamos a ver o George Floyd a morrer... Vocês nunca se perguntaram porquê é que é sempre negros que a gente vê a morrer? É interessante que a propaganda internacional, desde há muito tempo atrás... Tu entras num autocarro na Suíça, estão-te a pedir o quê? Ajuda para crianças em África. Tu entras num autocarro, tu vais, passas num placar em França, estão a pedir ajuda para onde? Negros em África. Tu estás a ver uh, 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 documentários ou publicidades na televisão sobre países africanos e o que é que vês? Pobreza. Então parece que há uma constante programação psicológica do mundo inteiro ver uma raça. Um povo de uma certa forma, ok? E claro que isto envolve emoções, sentimentos, mágoas, dores, e tu, quando vês pessoas idênticas a ti naquele estado, começas a te sensitizar, ok? A tornar-te menos sensível à questão de veres esse mesmo povo naquela situação. Quase que És obrigado a aceitar que aquilo é normal. Então tu não entendes que estás a levar isto de todos os lados, todos os anos parece que piora ou aumenta. A questão de que os negros ah, são quase que hopeless, são impotentes em relação à sua segurança. E eu aí pergunto a várias pessoas que estão aqui. Vocês já pensaram bem, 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 bem. O nosso ego muitas vezes não permite a nossa vaidade. E vou-vos dizer porquê. Crescemos a ouvir dizer que os brancos são racistas. Porquê? Porque temos o período da escravatura, onde o racismo foi usado como propaganda para poder desensitivizar, ok? Desensitizar a humanidade, ok? A humanidade... Ok? O racismo foi um sistema criado para desensitizar, desensitizar a humanidade para que pudessem se apoderar dos recursos ou é o que eu vos estou a dizer de um continente. Ok? Infelizmente felizmente de um lado, mas infelizmente do outro quem Reside nesse continente, ou digamos, o povo original desse continente é o povo africano. Então siga o meu raciocínio, ok? Eu quero que vocês acompanhem e estejam muito concentrados. Muito concentrados, ok? Este domingo aos domingos o problema é o descódigo. Descódigo. Então deixa-vos dizer algo. Negros e negras que me estão a ver, eu já vos disse, quando vão me ver num live, ok? Ou quando me, vê, quando me vais ver, ok? Quando me vais ver no meu podcast, vem com a mente aberta, não venhas formatado. Tipo, como Bruce Lee dizia, não se pode encher um copo que já tem água dentro. Antes de tu vires para o meu live ou para o meu podcast, esvazia tudo o que sabes, vem para receberes energia, porque não é a informação que é o meu, o meu não é a informação que é o meu uh, uh, digamos o meu talento, ok? A informa não é a, a comunicação que é o meu talento, não a comunicação só sou eu a praticar. A cultura oral ancestral do homem original, que através da oralidade e da sabedoria, OK? Eu estou vos a passar energia. OK? Eu, da minha parte, eu sei. OK? Eu da minha parte, eu sei que tudo isto vai mudar. Tudo isto vai mudar. Quando nós aumentarmos a nossa frequência. E aumentar a tua frequência é subir, ok? Melhorar vários aspectos da tua existência, inclusive a tua mente. OK? Então eu sei que a solução para todos os problemas da humanidade é uma coisa tão simples como cultivar. As pessoas não entendem a profundidade de, disto que eu falo muitas vezes, que é todas as pessoas têm experiências diferentes de vida. Alguém que foi maltratado por um cão, não é? Vai ter medo de cães. Ou quando vai ver um cão, isso vai despertar certas emoções, não tão boas. Alguém que foi maltratado ou que foi violentado por pelo João, sempre que ouvir o nome João, isso vai despertar nele emoções, ok? E essa pessoa não vai gostar de estar ou na presença do nome João ou dessa pessoa, ok? Então o que é que acontece? Quando nós estamos a ver mais um negro, quando nós estamos a ver mais um negro a ser morto na televisão, a primeira pergunta que tens que fazer é: poxa, mas a televisão não sabe mostrar mais ninguém a morrer? A televisão não sabe mostrar mais ninguém a morrer? Então, a, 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 a primeira pergunta que tu tens de fazer assim é... Possa, eu com 30 e tal anos, todas as pessoas que eu vejo a morrer, mortas por uma por um polícia, maltratadas por não sei quem, é sempre negros. Então, mas o que é que se passa? Então, tu cresces a pensar que existe um problema contigo, com o teu povo, com a tua pessoa. Mas mal te conseguiram explicar, na escola... Que também faz parte desse enredo para manter essa agenda, poder, ok? Então, como nunca te explicaram, nunca ninguém te ensinaram, ah? o que acontece é que tu não entendes que racismo não é algo. O racismo não é aquilo que te disseram que é, minha gente. O racismo não é aquilo que nós emotivamente okay, reagimos porque nos desperta emoções quando alguém nos chama preto de merda, nos desperta emoções quando nós vemos mais um negro a morrer, nos desperta emoções quando vemos miúdos com, com moscas no nariz e é sempre em África. Todas estas coisas mexem com o nosso interior quase que numa pro, pro, digamos, programação. Eterna, que passa de geração em geração, em que os negros estão sempre acondicionados a se ver de uma forma, a viver de uma forma, a pensar de uma forma. Então, o racismo, minha gente, eu vim cá para vos dizer: desculpem, mas não é nada disso que vocês pensam. O ser humano tem algo que se chama que é o ego. OK? Toda a vida na Terra pratica a autopreservação. OK? O digamos objetivo máximo de qualquer vida na Terra é o quê? A continuidade da sua espécie. Nos enganaram e nos disseram somos todos iguais. E por causa dessa brincadeira de nós estarmos a pensar que somos de iguais, queremos igualdade. Mas nós não nos explicaram que a igualdade é impossível. Se eu tenho 1,74m e tu tens 1,53m, nós já não somos iguais, temos uma diferença. Se eu sou uh, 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 um pouco castanho mais escuro e tu és castanho mais claro, nós não somos iguais, temos uma diferença. Se eu peso 50kg e tu pesas 80kg, nós já não somos iguais, nós temos uma diferença. Então, eu hoje chego à conclusão que esta dica do somos todos iguais, que eu tento sempre dizer que nós não somos, é o maior problema. Porque, como hoje vi num vídeo que o meu Brad Afeto me mandou, de, uma, de um gajo que a gente segue em comum, ele falou de algo muito, muito, muito importante. Vocês sabem o que Por exemplo, ele deu este exemplo. Se tu disseres a uma ave e uma tartaruga que eles são iguais. Ok? A dada altura, tu vais criar um sistema de competição. Porque no dia que a tartaruga quiser voar e der conta que não tem asas, ela vai sentir-se some type of way. Porquê? Porque toda a vida na Terra tem um propósito de continuar, de progredir, e eu acredito que em todas as, digamos, em todas as dinâmicas das espécies e nas suas compreensões existenciais, OK? OK? Todas as espécies, o seu objetivo, ainda que tu compreendas que os animais não pensam, os animais não falam e etc, etc, todos todas as espécies preenchem um propósito de de te, de estar em cá para uma experiência e terem a melhor experiência possível. Aqui nesta realidade que é a Terra. Então nós aprendemos de slogans ridículos que somos todos iguais. Ok? O mesmo sistema que te diz: não, só temos uma raça, é a raça humana, e as pessoas são todas iguais. Esse mesmo sistema que te projeta isso no cérebro, programa deste puto, causa de confusão quando tu cresces e vês que nós não somos tratados iguais. Então, se nós somos iguais de propaganda, do mesmo sistema que depois não nos trata igual, é normal que depois nós nos encontramos numa sociedade ou uma humanidade cheia de problemas. Entendam isto. O problema é o sistema, meus irmãos negros e negras, africanos e africanas que estão a ouvir, brancos, chineses, indianos, qualquer pessoa que me estejam a ouvir. Hoje são isso que eu vos estou a ouvir. O problema não é o racismo. O racismo é um sistema que permitiu o problema. Então nós estamos sempre a falar do racismo. Porque ele é o sistema, mas na verdade o racismo foi o sistema que foi, digamos, inventado que permitiu o problema em que nós estamos. Então hoje sou isso. Este mesmo sistema que te diz que somos iguais não tem ou não concede ou não uh, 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 promove oportunidades iguais. É super interessante. Nós vivemos num mundo a... Uh, dessa forma, estás a desrespeitar todas as lutas pela mesma causa. Ricardo Bolton, para e ouve, não reajas. Ainda não falei. Eu não digo que o racismo não é um problema. Eu estou a dizer que o racismo não é o problema maior. Eu estou a dizer que o racismo existe, mas o que eu te estou a dizer é que o racismo é uma armadilha e é por causa do racismo que existe o problema, ok? Eu não estou a dizer que as lutas contra o racismo não são dignas e não têm de ser levadas. Em conta, o que te estou a dizer é que o racismo vai sempre servir de armadilha para desviar a atenção daquilo que é o real problema, ok? O real problema do mundo é influência, poder, economia, ah? influência, poder, economia e capitalismo aí é que se reside o problema por quais são isto foi preciso se inventar o racismo como sistema que opera nas diferentes áreas da sociedade o racismo está presente na educação que te diz a ah? que te diz que existem coisas que foram feitas Ok então o problema não é o racismo gente o racismo foi um sistema montado que opera nas diferentes áreas da sociedade. Ele opera na educação. Quando o miúdo negro está a ouvir a professora falar que tudo o que foi inventado não tem presença do povo dele, ele cresce com um complexo de inferioridade. Porque ele não vê a sua representação na grandeza. Se disserem que o homem que foi à lua é um branco, que o homem que inventou a TV é um branco, que quem inventou o telefone é um branco, que quem inventou a internet é um branco. Se essa criança na escola está a ouvir que na humanidade que é diversa, que nos enganam a dizer que somos todos iguais, não somos iguais. Mas esse sistema é montado para te confundir desde cedo na escola querem te promover verbalmente que somos todos iguais mas depois educacionalmente ok E sistematicamente ah, eles na escola contam a história do mundo ausente de todas as outras pessoas como se existisse nesta diversidade de digamos dos humanos um ser que tem mais capacidade. Então, o rapaz negro que está na escola, já desde o sistema de ensino, é lhe incutido no cérebro que o povo dele, porque uma questão de associação direta: a mãe dele, o pai dele, o irmão, os tios, a avó, normalmente serão muito parecidos com ele. Mas quando ele está a esfoliar os livros do conceito de que tens que ir para a escola para aprender, ok? Pessoal, não se desviem, eu não estou a ligar a ninguém aí que está com energias baixas porque eu estou so fucking high. Vocês não percebem. Eu estou numa outra cena, eu já basei. Eu já basei. OK? Então bora lá. Ei! Queimem a vossa palha aí, deixa-vos dar aqui o som do X Factor e eles vão todos embora. Bora lá! 444 Temos 444 pessoas, sabem isto é o quê? Angel Numbers. Ou seja, caguem nessa gente. Bora seguir! Então, o sistema, o racismo como sistema, pessoal, foi criado para implantar a divisão na humanidade, vendendo a ideia que um, um povo de um continente era incapaz, incapaz de ter autonomia, intelectualidade, capacidade, ok? Inteligência e tudo mais suficiente. hã? Ah? E inventaram a religião que depois deu a essas pessoas o poder de dizer: Não sou eu que estou a dizer que os negros não são capazes, é Deus. Então, o racismo é o sistema que foi inventado. Portanto, o problema não é o racismo. Mas se derrubares o racismo, derrubas o problema. Agora, acompanhem-me, porque eu não estou aonde a maior parte quer estar. Manos e manas. Hoje os cérebros vão fritar, ok? Hoje cérebros vão fritar, pessoal, exatamente. O meu mano está a dizer que quer ver mil pessoas aqui hoje. Era fantástico se tivéssemos aqui mil pessoas, porque hoje a conversa é bem mais universal, bem mais abrangente, bem mais inclusiva do que aquilo que a televisão está nos a querer programar para nós seguirmos. Um povo unido nunca mais será vencido. Mas eles não estão a explicar que o povo, essa palavra pode ser mudada para uma humanidade unida, nunca mais será vencida. Então, já mesmo dentro da palavra o povo unido, nós já estamos a criar fronteiras, porque o que é um povo? Um povo, digamos, é um grupo de indivíduos que se identifica territorialmente a um continente, um país, uma cultura, ok? Então quando te dizem o povo unido nunca mais será vencido aí já está a armadilha porque tu não tens a capacidade com essa frase de incluir outras pessoas que tu não conheces Então como tu não vais incluir no teu subconsciente outras pessoas que tu não conheces já de base nós todos estamos a participar nesta divisão. Vocês não entenderam, eu pus aqui o meu lenço hoje à Tupac. Vocês não entenderam. Vocês não entenderam. Então nós vamos lá. A luta contra o racismo é importante a um nível que as pessoas não percebem. Mas o racismo não é só um problema que afeta os negros. As pessoas ainda não entenderam. Porque os seus egos não permitem e porque a programação foi feita, que é os negros estão cansados de se ver na televisão a serem mortos, de haver propagandas sobre o continente mãe desapreciativas, de não ter representatividade e etc. Ok? Os caucasianos, quisemos usar estes termos, mas eu vou usar brancos, estão cansados que nós estejamos nos seus territórios. Seus, ok? Por causa da propaganda que é feita, que a criminalidade e etc, e etc, e etc, ok? A criminalidade e o Estado do país nas, nas áreas onde, onde opera a justiça e a lei não estão onde deveriam estar, por causa, a, por causa dos imigrantes. Imigrantes, desde sempre, foi palavra-chave neste sistema. É uma palavra código para se dizer estrangeiros ou negros. A palavra imigrante é um código para estrangeiros ou negros, ou seja, aqueles que vêm de fora. Se tu refletires que todos os empregos, todos os piores, digamos, todos os empregos de baixa remuneração são dadas, ok? são dadas aos estrangeiros, ok? Tu vais chegar à conclusão hum, que normalmente quem migra está a precisar de mudar de vida, não é? Então o que é que te faz o que, é que te faz emigrar? Tu emigras para ir trabalhar outro país porque adoras a sociedade onde vais? Tu emigras para, para outro, tu para outro país porque adoras a vista e queres ir para lá trabalhar e fazer parte da sociedade? Não! Tu emigras para outro país, sabem por causa do quê? Economia. Então, quem governa a economia governa o mundo. Sigam-me. Ok? Quem governa a economia governa o mundo. Quem governa a tua atenção tem o teu dinheiro. Quem consegue dominar a tua atenção consegue te estimular para gastares dinheiro. Ok, imigras para procurar uma melhor vida e a melhor vida neste sistema em que nós vivemos sempre está relacionada com dinheiro. Pilim, portanto, qual é a ligação entre o dinheiro e o racismo? a relação do dinheiro e do racismo direta não existe. Mas a relação desta forma de consumo, o capitalismo, racismo e escravatura já é outra história. OK? A relação do dinheiro e o racismo não é uma relação familiar, não é, não é próxima. OK? Mas a relação entre o racismo e o capitalismo e a escravatura são frutos da mesma árvore. A árvore é o capitalismo. A escravatura e o racismo são ramos dessa árvore. A armadilha máxima vem daí. E eu espero que vocês entendam do quão simples isto é. Porque as pessoas vão te dizer: o problema é o dinheiro. Não! O problema é o poder que as pessoas dão ao dinheiro. Porque o dinheiro é uma invenção humana. Só que as pessoas se permitiram abdicar do seu poder soberano. Ok, da vida para trocar por horas de trabalho nas quais vão te pagar dinheiro por algo que não tem preço, ah? E tu vive, e tu entraste neste sistema das nove às cinco em que para este sistema existir tem que haver um digamos comando de poder. Para que vocês não se percam, o dinheiro e o racismo não têm nada a ver. Mas o racismo foi o sistema inventado para permitir a escravatura. Ok? O racismo, com a ajuda da Igreja Católica, são bem, foi o Vaticano que deu autorização a estes países para invadir a África. Ok? Para poderem expandir, ok? O que acabou, essa expansão, uh, por criar o capitalismo. são bem! O problema deles direto não é que tu eras negro. O problema deles direto, ou seja, o desafio deles maior, foi. Como é que nós conquistamos um povo que está num continente onde nós estamos a descobrir que existem recursos que nos ajuri, ajudariam a expandir? Então o problema dele não é tu diretamente. O povo africano foi quem eles encontraram à frente do seu plano, que era expandir. Mas isso é o meu raciocínio, pessoal. Eu não estou a dizer que tenho razão. Estou-vos a falar que eu estou a elaborar um raciocínio. Ok? Elaborar um raciocínio. O, o valor que nós damos ao dinheiro hoje tem a ver com a educação que nós levamos. O dinheiro não tem valor se te educarem que ele não tem. Mas, como a educação que te dão não é só a educação dos seus pais, acabamos na armadilha de estar dentro de um sistema onde o dinheiro é Deus. E se tu queres viver nestas regras e nestas leis, tu terás de te converter numa pessoa corruptível que está disposta a vender a sua vida em troca de dinheiro pessoal. Então, se nós não entendermos que o sistema é o problema, o racismo é uma arma usada para manter esse sistema a funcionar. Nós não vamos a lado nenhum, porque o problema não são os negros, o problema são os homens que estão no poder. Então muitos negros começam a pensar: o problema do mundo sou eu. Mas não! Tu foste só o desafio que o Ocidente encontrou e que tem que lidar com, porque és o povo originário desse continente que eles precisam dos recursos que lá estão. Então, o verdadeiro problema deles não és tu. A questão aqui é que eles inventaram um sistema que precisa da África para viver. E já de base, se nós quisermos falar de espiritualidade, eles violaram o continente africano e o seu povo. Então, já a origem do sistema onde nós vivemos está amaldiçoado. Edna, sabes porquê que ainda não me bloquearam? Porque eu não penso que eles têm o poder para isso. E se os meus seguidores, os meus cultivos, os meus agricultores, queimarem as ervas, beberem os chás, porem-se na perspectiva positiva, quererem se elevar e melhorar, ok? Ah? Se os meus agricultores, os meus seguidores, puserem na cabeça, nós somos imparáveis. Nós vamos ouvir, Debater e vamos aplicar a realidade. Se os meus seguidores puserem dentro deles, na sua energia, que é impossível pararem o progresso, ah, o progresso vai existir. Oi, sou minha gente. Eles nos param com o medo. Não é o Facebook que nos bloqueia. Não é o sistema que nos bloqueia. Nem é o homem que orquestra isto que nos bloqueia. É o nosso medo de ir além, de confrontar, de enfrentar, que não nos permite avançar. Hã? Porque eles sabem que não têm poder. O poder quem o dá somos nós que abdicamos desse poder. Ouçam o que eu vos estou a dizer: eles não têm poder. Quando a humanidade quiser assumir o poder de destronar este poder que existe para implantar o real poder. Só que as pessoas têm medo. Têm medo. Duas coisas que as pessoas têm: medo e pressa. Pressa porque querem tudo hoje, pressa porque querem tudo no facilitismo, medo porque não querem abdicar de nada. Medo porque não querem -se privar de nada. Então querem ter tudo ao mesmo tempo, rápido e já. Então aí é que eu quero falar com os meus manos. Nós temos que começar a ver o racismo como uma jogada, uma armadilha. Porque é isso que o racismo é. E nós precisamos de combater o racismo com muita elevação. Menos emoção, pouca ou nenhuma. Muita introspecção, estratégia e ângulo. Eles não podem com a gente se nós assumirmos o nosso poder. Eles nos dominam com medo. Vocês pensam que isso está a chegar nos Estados Unidos, os riots é o quê? De repente descobrimos que ah, não são os blacks é que estão a partir vidros, são pulas. Ah, não é os, os rioters, não é as pessoas das manifestações que estão a queimar sítios. São polícias infiltrados. Tu aí começas a chegar a uma conclusão que... Epá, espera aí. Então, mas eu é que sou o otário. Quer dizer, eu é que sou o otário. Então os polícias estão a queimar cenas. Brancos também estão a partir vidros. E nós, os negros, aqui armados em otários, a chorar. Eu não estou a querer fazer. Uh, como é que se diz? Não estou a querer. Uh, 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 uh. Não é uma forma. Como é que eu vou vos explicar? Eu não estou a querer gozar com a situação. Eu estou a apresentar factos. Eles gozam com a nossa cara. Eles sabem que os negros são emotivos. Eles sabem que os negros são vaidosos. E por causa do condicionamento psicológico que já nos puseram durante séculos, eles sabem que nós nos consideramos de vítimas. Não que não sejamos vítimas, mas nos comportamos como vítimas. Então eles não precisam de nos vitimizar, porque nós já estamos no complexo de vítima. Então, cada vez que nos mandam algo, nós. Despetamos Despe diretamente em cima dessa cena ah? e fazemos com que cada vez que algo disso acontece, os negros são apontados e as pessoas não entendem porque é que os negros são os alvos. <laughs> Os negros são os alvos porque este sistema que existe existe porque teve avanço de 400 anos, ok? Que ele pôde usar mão de obra, ok? O Ocidente teve, o Ocidente, um grupo de homens de vários países criaram um sistema que opera institucionalmente nas várias áreas que é o racismo. O racismo opera na educação faz com que o teu puto vá à escola e não se vê representado nas grandes descobertas naquilo que é de se celebrar da humanidade, o teu filho, tu negro, não cresces no Ocidente a ouvir uma história inclusiva da tua grandeza, ela não existe, ok? Então o racismo existe na educação, existe na economia, porquê? Este mesmo Ocidente criou um sistema que é o racismo, onde subjugou e oprimiu um povo 400 anos, 400, 500 anos, onde eles puderam ter bens, recursos naturais e mão de obra, porque dizem que a escravatura foi o negócio mais rentável de todos os tempos, ou seja, o negro era rentável, por isso é que os bebés, as criações e etc., que se fez nas fazendas de mãe com filhos, pais com filhas e etc., é porque eles estavam a tratar como animais. Com a ajuda do Vaticano conseguiram propagar isto para os outros países que não participaram diretamente na invasão da África, mas que por serem países do Ocidente, onde pessoas de pele clara, OK? Vivem lá, para não dizer brancos, normalmente no Ocidente, os outros países que não estavam envolvidos nisto que foi o saqueamento da África, que permitiu 400 anos de avanço da Europa. Em relação à África, porque nos atrasaram, proibiram-nos séculos todos de ler e escrever, nós não produzíamos para nós, nós trabalhávamos para a superprodução da Europa que criou a economia. Ok? A escravatura permitiu criar a economia que tem 400 anos de avanço, que está na Europa. E o motor, o motor. Para terem conseguido escravizar o povo que lá está, ou seja, fazer tudo o que a gente sabe que fez, foi o racismo. Mas o racismo não apareceu como um sentimento, porque o racismo não é um sentimento. E as pessoas, os negros, foram ativados a reagirem ao racismo com os seus sentimentos e com as suas emoções. Eu repito, o racismo não é um sentimento. Mas eles nos programaram a reagir ao racismo de forma sentimental e emocional. Porque nos causaram traumas durante séculos, que se provam hoje que se passam geneticamente, e ainda hoje nos encontramos num sítio mental de 400 anos sem poder utilizá-lo para ler, pensar, refletir, traumatizados completamente, nunca sofremos terapia nenhuma de grupo, ok? Se, se é que pudesse existir para tantas milhões e milhões e milhões e milhões de pessoas, centenas de milhões de pessoas, ok? O que acaba que nós, perpetuadamente, temos mandado vir ao mundo mais crianças traumatizadas no seu ADN, porque os pais também acabam por não se curarem, por não se tratarem, por não se questionarem, por não criarem a reflexão sobre por que eu falo assim, por que eu reajo assim, porquê quando eu vejo isto eu faço isto, para, para fazerem a autocrítica, ok? Então nós não temos a autorrevelação sobre quem somos e, e com isso sofremos o auto-ódio, não é? Porque nós não temos o autoconhecimento. Como tu não tens conhecimento de quem tu és e aquilo que te indicaram é que quem tu és é inferior, ok? Tu praticas o auto-ódio porque quando tu vês para os outros comparas-te a eles, neste mundo que venderam que somos todos iguais, ficas fechado na tua mágoa, porque dizes: Poça, se, se somos todos iguais, por é que nós não estamos todos a ter a mesma experiência de vida? Então, te enganaram na dica: somos todos iguais? Porque de verdade não somos. Nem estou a falar do sistema. Nós não somos iguais. Eu estava a dizer há bocado que eu estava a ouvir alguém que. E ele disse algo muito importante. Se tu criares um sistema onde tu dizes à tartaruga e a, e a, e a uma ave que eles são iguais, no dia que a tartaruga quiser voar, o que é que vai acontecer? E no dia que a ave quiser usar a sua carapaça para proteção e vir que não tem, o que é que vai acontecer? Hã? Eu sempre tive esta questão. Nós não podemos ser, ser iguais porque na natureza existe a espécie dos felinos, não é? Mas dentro dos felinos eles são diferenciados. É só a humanidade que este sistema quer. Promover igualdade. Igualdade é impossível. Então, reparem, de onde é que vem todo o resto das desigualdades? Se o próprio sistema em que nós operamos, em que muitos de nós estamos contra, mas continuamos a ser o sangue desse sistema, que é o capitalismo, através de nós consumirmos. Cada vez que estamos a consumir, estamos a gastar, a atrasar e a prejudicar a África. Ponto final. Cada vez que nós, por mais que reclamamos, continuamos a levantar para ir trabalhar para a gente que trabalha para gente deste mesmo grupo de homens no sistema que manda em todos. Atenção! Eles mandam em todos, eles mandam em todos. Os negros estão preocupados, obviamente, com a nossa existência. Porque eles há muito tempo que educaram a humanidade a, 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 a. Como é? Há muito tempo que educaram a humanidade a assentar as diferenças, não a respeitá-las, não a aceitá-las e não a vê-las como diversidade. Não! Ser diferente nesta sociedade normalmente é o quê? És maluco, és outcast, és fora e etc. Então, se tu entenderes que vivemos num sistema que te promovem que somos todos iguais, mas ao mesmo tempo vais para a escola e sem te aperceberes e não teres a elevação para questionares, já começas subconscientemente a ver que na história de sermos todos iguais. Só um grupo da nossa espécie é que é associada com inteligência, com sucesso, com, estilo, com, com digamos, uh, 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 estilo de vida e etc. Tu já de base já começas a criar uma identidade inferior da tua pró própria existência. Ok? Então, se nós conseguirmos compreender que é preciso que o negro se sinta inferior para que ele não se reúna, Okay? E se una, põe a cabeça no lugar e diga, peraí, isto tudo vem da África, ok, mas África não me pertence só a mim porque da África vem a humanidade, ok? Então a África não é só dos africanos, não, a África é da humanidade, ok. Então espera aí. Uh... O que é que se passa aqui? O que se passa aqui é que existe um sistema que precisa dos recursos da África. Para existir, porque criaram okay, este sistema que é o capitalismo, para continuar o capitalismo a existir e os países do Ocidente viverem dos países do Hemisfério Sul dos seus recursos, eles têm que continuar a promover a mesma propaganda que inventaram no início para demonizar o povo do continente onde estavam, que eles queriam ocupar. Então, gente, racismo tem a ver com a economia. Ok, vou-vos repetir, pessoal: racismo ah, tem a ver com economia. As pessoas não conseguem associar porque não sabem o contexto, mas eu estou-vos a fazer simples: racismo, economia. Ok, capitalismo, escravatura. Ponto final: o capitalismo apareceu com 400 anos, 500 de avanço económico, okay? de escravatura de um povo. Outra vez, o capitalismo aparece de 400, 500 anos de escravatura de um povo que permitiu a esse povo que inventou o racismo escravizar um povo, criando conceitos religiosos, científicos, educacionais para promover ao mundo inteiro... Que aquele povo que ocupa aquele território é inferior, para depois o mundo inteiro se tornar insensível em relação ao que se passa com esse povo, para que os que inventaram o sistema possam invadir esse continente e extrair de lá os recursos todos que quiserem, durante o tempo que quiserem, ou pelo menos durante o tempo que este sistema ainda funciona. O grande problema deles é que hoje a malta já está a abrir os olhos. Então, cada vez que, porque este ciclo já está a fechar, então eles já se tornam mais desesperados nas atitudes. Ok? Eles já se tornam mais desesperados nas atitudes. Pessoal, eles sabem que é inevitável, por lei do universo, algo pertencer do início ao fim. A única coisa que é imutável e que existe existem, desde que o mundo é mundo, e que vai estar cá muito depois da humanidade se extinguir, é a natureza. A natureza é, a única, é o único sistema que é uma fórmula perfeita, imutável e que nunca vai mudar. Eles sabem que uh, no, no, no universo tudo é cíclico. Na natureza, a única lei é a dela. Tudo o resto sofre re renovação. No universo, tudo é cíclico. Por que, que o planeta é redondo, supostamente? Ok? O círculo representa ciclos. Círculos. Ciclos. Até as palavras parecem iguais. Vocês já repararam que a barriga da mulher, quando ela está grávida, é redonda? Esta gente sabe que nenhum sistema humano dura para sempre. Porque existe algo acima disto tudo. Que é o Criador. O Criador criou o universo, o universo criou as estrelas, os planetas e etc. Que é a natureza. E a natureza criou a humanidade. Esta gente, podemos aí debater, eu tenho as minhas sérias dúvidas: se todos os que cá estão são daqui. Vou-vos repetir. Eu tenho as minhas sérias dúvidas se todos estes homens, este grupinho de homens que calham ser brancos, que mandam no mundo, eu tenho as minhas sérias dúvidas se eles são daqui. Mas isso é uma outra história, ou seja, isto são outros 500. Reparem gente, reparem, reparem na, na ironia da magia das palavras. Vocês já repararam que não usa, nós usamos esta, mas isto são outros 500? O que é que se representa minha gente? O que é que se representa minha gente? Entendem o que eu estou a dizer? Eu não tenho a certeza se porquê. Quando eu analiso o que é um ser humano, eu não preciso de conhecer os seres humanos para saber o que é que eles são. Eu sou um eu parto do princípio que o Universo fez-nos de certa forma. Não é normal que um ser humano possa ver toda a desgraça que existe no mundo e ser o arquiteto disso ah? e não sentir qualquer tipo de emoção. Não é normal. Hã? Ah? Que esta gente saiba que nós temos emoções, mas na mesma moeda eles não sentem nada com o que se passa. Mas aí não vamos divagar. OK? Aí vamos divagar. Então não vamos para aí. Então, nós temos que entender o que é que se está a passar. Hã? Estamos perante este feitiço, porque são nós levantamos e dormimos todos os dias a projetar frases, palavras com definições e conceitos que não nos servem. Todo o ambiente onde nós estamos está poluído. A nossa mente está poluída. Aquilo que falamos está poluído. O conceito que temos de viver está poluído. Nós levantamos para ir fazer coisas que não gostamos nos dias que não gostamos. A maior parte da experiência da vida de um humano, que é a maior parte da população, não é feliz. E depois os livros de autoajuda dizem que ser feliz é só ser feliz e a tua felicidade está dentro de ti e toda essa treta, em parte, faz algum sentido. Mas tu não podes querer pertencer a um sistema que alimentas e, ao mesmo tempo, derrubá-lo. Ele não funciona. Não funciona. Não funciona. Eu, tu e qualquer pessoa que está aqui a, vir, a ver a injustiça, a pobreza e o racismo no mundo é promovido por negros, brancos, chineses, índios. Todos, nós todos participamos nisto que se passa, que nós vemos para a televisão negro, eu negro, vejo para a televisão e fico completamente chocado com aquilo. Mas falta-me o conhecimento e a elevação suficiente para chegar à conclusão que eu sou o culpado daquilo. Vocês sabem porque é que se vende coisas? Porque existe procura. Este é o sistema que a gente vive. No documentário Century of Self, eles explicaram-me lá uma coisa que é. Antigamente, as pessoas viviam com o que tinham, e o que tinham, normalmente, se tu comprasses algo, isso teria que te durar uma vida. Ou seja, o ferro da bisavó durava uma vida, e era passado à filha, que era passada à neta. A mobília, que era feita de material muito mais sólido, era passada a filha que era passada a neta. As roupas, porque nós, eu acho que o mundo seguia um certo processo natural, humano e orgânico da natureza que é as coisas se passam. O novo sistema de consumo é eu tenho um ferro que pode durar 30 anos, mas ele é feio. É grande, é bruto, eu preciso de um ferro mais bonito. Esse ferro mais bonito pode ser mais barato ou mais caro, independentemente. Mas só esse propósito de ter algo, não pela sua utilidade, mas para preencher um vazio dentro do ser que nada mais, nada menos, só tem a ver com o ego e a vaidade é o mesmo motivo que este sistema existe, que crianças pobres morrem. Que doenças são espalhadas pelo mundo, que o controle, a opressão, o domínio, a exploração e etc. existe e nós não estamos a conseguir abrir os olhos para perceber o que é que se passa porque eles continuam a usar a mesma estratégia de sempre, que é usar o mesmo povo que foi usado para criar o sistema para continuar a manter o sistema. Porque é de África, de onde estão a vir os recursos, que infelizmente este sistema que existe ainda precisa. E não sabem deslindrar um outro, porque se aparece uma outra forma de viver, gente, se aparecer um outro estilo, um outro sistema, ok? Que substitua o capitalismo, a natureza, o universo dita que cada um na sua vez. Tudo é cíclico. Mas esta gente que inventou este sistema não querem sair. De onde estão? Então eles já estão desesperados, tão desesperados que estão que eles usam atores, encenações, eles usam a tecnologia, propaganda e mídia para nos promover e instigar nas nossas emoções revolta, ok? Para não estarmos focados OK? Em derrubar este sistema e de verdade estarmos focados em matar o branco que matou o preto, matar o preto porque ele é o imigrante, e é este esta a armadilha em que nós estamos a viver. Os blacks, os pulas estão a ser usados o povo uns contra os outros. Porque para o capitalismo existir, gente, ouçam bem o que eu vos estou a dizer. O capitalismo existe de diferença, pessoal. De desigualdade, pessoal. Vocês entendem o que eu vos estou a dizer? O capitalismo só existe porque existe diferenças. Então, se vocês entenderem que o capitalismo existe só porque existe diferença, o maior plano de diferença que inventaram foi o racismo. O capitalismo precisa desta dinâmica social de competição onde para alguém estar em cima, alguém tem que estar em baixo, porque o capitalismo é baseado em lucro. Ninguém lucra, nem ninguém manda num sistema onde tudo é dividido, ah? tudo é dividido de forma equitativa. Ouçam o que eu estou a dizer. O racismo foi o sistema de base vendido ao mundo, implantado no ocidente, para que se pudesse desumanizar um povo e uma cultura, para que se possa explorar um continente de onde se precisa desses recursos para que esse sistema, que é o capitalismo, possa existir. Então, o capitalismo de base é o quê? Ir nos, nos países de, de, com os recursos naturais, obter esses recursos a preços mais baixos possíveis, para depois se transformar. Em matéria-prima ou em produtos, ok? Que se vende de forma inflacionada, minha gente. Entendam então que o problema não são as cores. Pessoal, eu estou a chegar a umas conclusões que eu até fico assim: uau, peraí, o que é que se passa aqui? Pessoal, o problema não é a tua cor. O problema é o teu continente, o teu problema é a tua cultura, de qual foi extraída todas as outras culturas, ok pessoal? O problema não és tu, o problema é a dádiva a bênção da grandeza de quem tu és, pelo Criador, te ter dado a bênção de seres o povo de um sítio específico. Mas depois nos falta, porque o ego e a vaidade não nos deixa. Hã? Depois nos falta, porque o Eg e a vaidade não nos deixa. Chegar a uma conclusão ainda mais brutal. Pessoal, ouçam. A conclusão mais brutal é isto. Oi, são, oi são, oi são, ei, pessoal. Ei, meus mandos africanos e africanas, sou canhosidade na não mi. Sou canhosidade na mim. Eu preciso que os negros abram a mente. Os negros estão a ser usados para as maiores armadilhas desde sempre. Os negros estão a ser usados constantemente. Porque somos emocionais, fomos provocados na nossa consciência e na nossa psicologia durante séculos de traumas para estarmos onde estamos, estamos porque a nossa energia alimenta esse sistema, positiva ou negativamente. A nossa mão trabalhou nos campos de algodão e etc. Mas os negros não foram os únicos povos digamos a ter esta dinâmica de exploração o Ocidente depois programou isto por todo o lado pessoal neste exato momento na China existem chineses a serem explorados neste exato momento na Índia existem indianos a serem explorados neste exato momento no Brasil existem brasileiros a serem explorados neste exato momento na Inglaterra a Existem ingleses a serem explorados. Porquê que o negro tem uma experiência diferente nesta sociedade e que lhe faz pensar que ele... Ouçam, o negro é realmente o alvo, não porque ele é o alvo, mas é porque ele é a peça importante para continuar este sistema instável. Porquê? Porque ele é povo direto do continente do qual todo mundo é necessário. Então daí o negro ser, normalmente, na sua realidade, a pessoa mais discriminada. Porquê? Porque o capitalismo existe, ok? De terem subjugado e escravizado o povo africano, mas nós esquecemos de um pequeno pormenor. Se a humanidade vem toda de África, se nós quisermos pôr no nosso senso, então, toda a gente não seria africano? Eu gostaria de elaborar sobre isso, minha gente. Filho de peixe é peixinho. Mas filho da África é branco, chinês, indiano e etc. Como é que isso é possível? Então, se há cinco gerações eu tinha alguém que se chamava Bonifácio de não sei quem, não sei que mais. Hã? Cinco gerações depois essa pessoa não era da minha família. 10 gerações de pessoas, o que é que mudou? O que é que mudou? Negros, eu estou-vos a fazer uma pergunta. Eu não quero que vocês fiquem fechados nos vossos egos. Debaixo de Deus, Deus criou o um universo, o universo criou a natureza, que é o mundo, o planeta e etc. E isso criou os humanos. Se Deus é a principal chama disto tudo. A humanidade é só filho da natureza. Toda a gente tem o direito de estar cá a viver, e ninguém é mais do que ninguém. Pessoal, o mesmo sistema que nos educa a dizer que os brancos inventaram tudo, é o mesmo sistema que educa os brancos na mentira que eles é que inventaram tudo. Nós somos vítima porque África, diretamente, como estamos muito mais aproximados, digamos, fenotipamente com ainda o povo que reside em África, os negros sofrem diretamente com a educação que levamos no Ocidente, que coloca o homem branco à frente, ok? Porque nós somos o povo que ainda está mais próximo do povo que ainda hoje reside em África, ok? Mas o mesmo branco pobre também é educado na mentira sobre a verdade da humanidade. Posso, pessoal, é mentira o que eu estou a falar. Ou é verdade? Hã? Tem lógica, faz sentido ou não faz? Porque a mentira que se conta na escola não é a mentira, não é uma mentira só para um lado. Não são só os negros que estão a ser enganados com a história do mundo. Pessoal, negros. Dispão-se do nosso ego e da nossa vaidade, a gente sofreu sem dúvida, porque o nosso continente é o que é, Hã? mas siga o meu raciocínio, o negro e o branco eles é dão a mesma história. O negro é vítima direta de África, porque ele é o que mais se assemelha ao povo que ainda reside em África. Mas o mesmo branco é educado com a mentira sobre a verdade da humanidade. Mas a mentira que eles contam não é 360, não. Debaixo da mentira eles nos confundem com a verdade, ok? Debaixo da mentira eles nos confundem com a verdade. Querem que eu vos diga verdades que dão na escola? A humanidade vem toda da África. Vocês já viram isto? Só esta frase seria suficiente para acabar com todos os problemas do mundo. Se as pessoas tivessem usar a mente e dissessem assim: não, mas espera, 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 espera. estamos aqui nas lutas, de eu sou branco, eu sou preto, eu sou chinês, eu sou indiano, eu sou isto, eu sou aquilo. A ciência diz que a humanidade é filha do continente africano. Então, a África não é só dos africanos. Ou a África é mãe e a humanidade são os filhos. E todos os povos do mundo são filhos da África, mano, isto é são coisas tão simples. Exatamente. Se África é o berço da humanidade, a humanidade não são só negros. Então, na escola. Te contam mentiras e te confundem com verdades. Eles dizem certas verdades. A humanidade toda se deve à África. Check. Ponham. Ok. Check. Ok, pessoal? A humanidade toda. Pessoal, negros, vai dar da parte. Os pulas também têm a sua parte da herança em África. Ok? Então vamos só àquilo que é lógico. Eles te contam mentira e te confundem com a verdade. Façam-se a check. É verídico ou não? Na escola te dizem que a humanidade, África é o berço da humanidade. É ou não é? Check. Na ciência te dizem que o ser mais antigo que já se encontrou era africano. Check. Por toda a parte no, no globo, por todos os continentes, cientistas têm chegado à conclusão, até nas partes nórdicas do globo, ah, que têm encontrado ossadas, ah, têm contado, encontrado provas de seres melanados, até mesmo no norte do globo. Check! Isso, isso é dado na escola. Isso não é dado na escola. Os cientistas já estão a provar isto. Check! Se tu não sabes, é porque estás perdido com a, a, outras coisas na televisão, com o futebol, não é? Entretido, como Roma, porque este sistema que estamos a viver é greco-românico. Então nós estamos todos entretidos com, ou, como é que eles chamam aquilo? O, aquela cena redonda. Ajudem-me. Ajudem-me, como é que chama aquela cena redonda? O Coliseu. Nós estamos constantemente a ser entretidos, como se fazia em Roma, com o Coliseu. Por que é que vocês já acham que nós, os nossos filhos, querem ser os entertainers? Por que é que vocês já acham que vivemos numa sociedade em que parece que a vida é trabalhar e a forma de divertir tem a ver com celebridades concertos? A filmes. Temos esse conceito, esse conceito de entretenimento que não tem nada a ver com um passeio atrás da casa no Rio. Para a maior parte das pessoas, divertir implica gastar fucking dinheiro. E as pessoas não estão a entender. As coisas mais básicas da vida, estamos a pagar por elas. Uma pessoa não tem dinheiro, tem problemas. Não tem dinheiro, está triste. E não estamos a chegar à conclusão que o problema não é o racismo. O racismo é o sistema que inventaram para ajudar a vender ao mundo uma propaganda que fosse, uh, como é que se diz, que fosse coerente para que o mundo inteiro visse um povo a ser escravizado para que se pudesse apoderar-se, para que pudéssemos apoderar desse continente, porque esse continente tem os recursos. Que ajudou a construir a sociedade atual, que tem como capitalismo Deus, pessoal, é o dinheiro. O Vaticano, o Papa, lá dentro, eles têm construções que agavam em sanitas de ouro. Hã? A mesma igreja que permitiu, que deu o aval, do tipo, criar o conceito. Religioso? Porque eles estudaram a experiência humana e disseram existe algo que não se explica que gera isto tudo. Então eu creio que chegaram à conclusão vamos inventar um sistema a quem nós damos leis e regras e talvez uma imagem é esta energia que governa tudo e com ela com esta religião, com este. E porque religião é um conceito também. A religião é tanto um sistema como o racismo. Ok? O racismo foi o sistema que, que montaram e a religião está incluída. Porque eles deram conta que todo o ser humano. A experiência da vida de um ser humano é muito particular. Nós nos questionamos como é que falamos, como é que respiramos, levantamos, dormimos, vamos para onde? quem é que deu vida quem é que apareceu primeiro o galo ou a galinha como eles sabem que existe esta necessidade inexplicável de algo inexplicável que se conecta com algo inexplicável eles mesmo inventaram um sistema para preencher esse vazio eles criaram a religião para preencher esse vazio Ok? Porquê? Porque de base, quando chegaram à África, deram conta que nós tínhamos um sistema espiritual, acreditávamos em certas, digamos, nós tínhamos uma certa forma de estar com o mundo e com todo o poder invisível à nossa volta. Ok? Então, aqui estamos nós racismo permitiu a escravatura escravatura permitiu o capitalismo é tão simples como isso então depois na mentira enganam-nos com a verdade não escondem-nos mentira e confundem-nos com a verdade vamos aos checks África o berço da humanidade check encontrou-se o ser mais antigo de todos em África check Uh, em todos os sítios do globo inteiro, os cientistas estão a descobrir ossadas de seres melanados. Check. E o que a maior parte não percebe uh, é isto. Não saiam daqui. Nós aqui em casa temos um globo super interessante. Não saiam daqui, não saiam daqui, por favor. Eu vou buscar o globo, eu já venho. Todo volta. Todo volta. Pessoal vejam este globo. Ainda hoje estava a vê-lo. Vejam este globo. Que brutalidade. Ok, deixem ver se eu consigo me enquadrar. Ok. Pessoal, hoje estava a arrumar. Encontrei isto. Vocês estão a ver o continente africano e o tamanho que ele é aqui neste globo? Ok. Agora aqui onde é que está? Aqui em cima está a Europa. Vocês estão a ver o tamanho da Europa neste globo que eu tenho? Ok. A China está a alguns para aqui. Vocês estão a ver quantas Chinas cabe dentro da África? Quantas Europas cabem dentro da de África? Quantos outros países cabem dentro da de África, pessoal? Olhem a América. Olha é que está? Aqui. Esta zona aqui. Vocês estão a dar conta. Neste globo que eu tenho aqui, eu não sei, a minha existência só pode ser diferente. Hoje estávamos a arrumar o quarto dos putos. Eu cheguei à conclusão e disse: mas... mas espera aí, amor, o que é que se passa aqui? Olha só esse globo. Olha o tamanho da África neste globo. Eu não tinha visto ainda. Só hoje que eu vi. Vocês têm noção do tamanho deste continente? Hã? E como é que ele sozinho Hã? Vocês têm noção de como é que ele sozinho pode alimentar a Europa inteira? A Ásia inteira, todos os outros países, então, se nós chegarmos a essa conclusão, nós temos que entender que o problema não é o racismo, o problema é o sistema que funciona com o capitalismo, que através do consumo precisa do racismo para continuar a explorar a África, porque a África é de onde vêm os recursos inteiros. Ah? Os recursos todos que sustentam o mundo inteiro. Pessoal, então estou-vos a dizer, agora vou-vos dar aquele papo para ficarem felizes. Estava a falar da mentira. Ah? Enganam-nos com a mentira, confundem-nos com a verdade. Let's go! Quem já teve tempo para ver, ah, eu tô... tenho que criar aqui uma ginástica no cérebro. Quem já teve tempo, ok, para ver o globo terrestre, ok, toda esta cena já deu conta. Que o gás se encaixa todo tipo um puzzle. Percebem, pessoal? Pessoal, ouçam o que eu vos estou a dizer. Eles, eles contam-nos mentiras e confundem-nos com a verdade. África, humanidade, check. Ser mais antigo do planeta, negro, check. Várias partes do globo terrestre encontrarem. De seres melanados, tanto que chegaram já à conclusão que os nativos eram negros. Check. Há dias alguém me mandou de George Washington de um livro. Era Washington? Uhum. Que explicava que na Alemanha. Olha, mas Não, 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 não. Tenho que vos mostrar. Não, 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 não. não. Tenho que vos mostrar. Eu tenho que ver está aqui. Tem que ver se está aqui. Olha-me. Não, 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 não. Tem que ver. Está aqui. Então. Aqui. Onde eu tenho. Então aqui onde eu tenho. Alguém me mandou isto. E fez-me refletir. Agora não sei como é que eu posso pôr isto aqui. Não, eu vou ter que. Ah, não, vocês vão -me desculpar, eu vou ter que mandar isto para aqui. Direto. Vocês não estão a compreender. Eu estou numa outra trip. Vocês não estão a compreender. Deixa ver, Airdrop. Ok. Aqui diz que não. Deixa ver se eu consigo Wi-Fi on. Ok, deixa ver se isto não cai. Não saiam daqui, por favor. Por favor, eu vou-vos mostrar algo. Pessoal, eu vou vos mostrar algo. Eu vou vos mostrar algo. Celso Mini Mac. Gás. Gás. Ok. Thomas. Done. Airdrop. Thomas. Open. Gás. Deixa eu ver. Off. Já está. Estás aqui. Downloads. Vocês aguentem comigo. Vou deixar só o som, ok? Ah, vocês não vão perceber isto. Vocês vão ficar malucos com isto. Vocês vão ficar malucos com isto, pessoal. Eu não sei, se, pessoal. Eu não sei se está correto ou se está errado, não é? Mas é muito estranho, ok? Ouçam isto. Vejam isto. Eu preciso que vocês vejam isto que me mandaram. Está a bloquear. Eu já vos vou, eu vou já ampliar isto, ok? Eu vou já ampliar isto. Gás, gás, gás. Toma. Pessoal, vocês estão a ver isto que está aqui escrito? Vocês estão a ver isto que está aqui escrito? Deixa eu ver como é que faço zoom nisso. Eu ainda não sei trabalhar muito bem com esta cena. Deixa eu ver, se eu fizer assim, o que é que acontece? Não acontece nada, mas bom. Vocês estão a ver isto bem? Digam-me se estão a ver isto bem. Digam-me se conseguem ver isto bem. Ok? Vejam aqui em cima. Vejam aqui em cima. Não é? American. Maximiza, diz o FET. Eu não sei onde é que dá para maximizar isso, mano. Ah, ok. Ok, FET. Toma, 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 toma. Ok, agora já conseguem ver? Já conseguem ver? Ainda dizem que não? Está pequeno. Então, por que eu estou a ver aqui grande? Pequeno, pequeno. Digam-me se já aumentou. Já está, gente. Já está? Ok. Sabem que eu tenho um delay. Eu tenho um delay, não é? Eu, eu, eu ainda estou. Gente, eu tenho tanta coisa para fazer que ainda estou a aprender isto, ok? Então, vamos por partes, minha gente. Vamos por partes. Vocês estão a ver aqui. American. Vocês estão a ver aqui a OK? Vocês estão a ver aqui australiano. Vocês estão a ver? Não, vejam bem, aqui african. Vocês estão a ver aqui mongolian. Vocês estão a ver aqui europeu. E o que me fez ficar tipo. Mas o que é que se passa aqui? Vejam o que está aqui. Caucasiano. Eu disse: oh, mãe Vocês entendem o que eu vos estou a falar? Aqui. Eu recebi isso e disse assim... Mas espera aí... Porque eu já questiono tudo... Africano... Está aqui... Caucasiano... Negro... certo A bogagem é preto... Mongolian... Vejam bem... Não, vejam bem pessoal... Vejam bem... Eu disse... Ok... Vocês vejam, isto é de uma enciclopédia de 1828. Ok? Então vejam: Caucasiano. Não, não é para rir, pessoal. Não é para rir, entendam. Entendam o que se passa aqui se é verdade ou se é mentira não sei mas isto é de uma enciclopédia de 1828 ok? 1828 mas bom era só isso que eu vos queria mostrar que eu ainda estou a ainda estou a, a elaborar sobre isso deixa-me sair daqui agora como é que eu saio daqui? Deixa eu ver como é que eu saio daqui. Bah, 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 current application. Não, não quero. Vá, câmera. Exatamente. Estamos de novo. Pessoal, eu estou a ver cenas e estou a dizer assim. Nós estamos numa guerra. Hã? incrível. de identidade no mundo. E quem. Conseguir deslindrar-se, quem conseguir encontrar na sua identidade, já foi, já não pertence a isto. Ah? Então nós temos que entender o que é que se passa para nós percebermos que o inimigo não é o branco, o inimigo não é ninguém. O inimigo não é ninguém. O inimigo é um sistema, é uma ideia. O inimigo é um estilo de vida. O inimigo, neste exato momento, é um estilo de vida. Se tu sabes quem tu és, estás pleno na tua existência. Ok? Então, estás pleno na tua existência. Não és corruptível. Praticas uma vida sã. Praticas a reciprocidade. Ok? Então, no final do dia, se nós conseguirmos ver-nos livres desta programação, vocês sabem o que é que vai acontecer? Um mundo onde pretos, brancos, chineses, índios, amarelos, indianos, tudo o que vocês quiserem, vivem. Nas cabras, os inimigos, gente. O inimigo da humanidade é uma forma de estar, é uma forma de pensar que foi promovida por um sistema que, para existir, ele promove a diferença. Estas dinâmicas desiguais da, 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 da sociedade alimentam o capitalismo, por exemplo. Para haver ah? para ver alguém que ganha mais, tem que haver alguém que ganha menos. É verdade ou é mentira? Então, nessa ginástica de superior e inferior em economia, tu tens por pôr alguém abaixo verdade ou mentira? Se para isso, se para, existir, se para existir o capitalismo tem que haver estas dinâmicas de diferenças sociais, imaginem quem é que tem que ser o inferior, para que o capitalismo continue a existir. Ah? Quem é que tem que ser o um inferior? Hã? Normalmente o povo que está diretamente relacionado com o continente onde tem que se explorar. Onde ainda tem de se explorar. Para mim é simples. Mano, eu estou a ver estas coisas de uma forma uau! A economia só existe porque existe esta divisão. Então o problema não é a tua cor. Ah, não gosto de tipo que és preto. Não! A pessoa que foi educada na escola que era superior, porquê? Porque ele se viu representado em todos os descobridores, em todos os inventores, todas as pessoas que fizeram a humanidade avançar no Ocidente venderam que era de uma pele diferente, de um fenotipo diferente do meu, ok? E os miúdos que são educados, pretos e brancos, são educados com a mesma escola. Os pretos são educados a não se ver nessa representatividade e a ser vendido que a África era ABC e reforçada a história do mundo que existe a partir da escravatura. Sabem que o miúdo branco também é educado com a mesma história que tu, só que ele, ao mesmo tempo que é enganado que tu, nasce com o privilégio de ser branco, é só isso porque ela acaba por ser mentido como tu, ela acaba por ser mentido como tu. O meu puto anda na escola com putos brancos, aí eles todos é contada a mesma história. A única diferença é que eu sou descendente direto de um povo que ainda reside em África e África é necessária ser explorada para que este sistema capitalista exista. Então, esta mesma história que é contada para os dois, um não se vê representado na história em grandeza, e outro sim. Então, os dois são vítimas de uma mentira contada para que um sistema possa manter em que põe um contra o outro. E como este sistema vive de diferenças, porque para haver lucro alguém tem que não ter feito dinheiro, ok? Então o que é que acontece? O negro é o inferior. O branco é o superior. Mas esse esse, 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 este sistema é insustentável. Por isso ele já está aqui a chocalhar. Ele já está aqui a chocalhar. Ok? Se vocês porem Covid-19 e outras coisas no meio, vocês vão entender: ah, mas espera aí, espera aí, isto tudo é uma jogada enorme, porque este sistema é insustentável, a lei do universo diz que tudo na, musica, na, na vida se transforma, tudo é cíclico, menos a natureza, tudo o resto se renova, ok? Se tudo é ciclo, esse sistema já devia ter caído há algum tempo, mas as pessoas estão chorés guiados a se matarem uns aos outros, não estão-se a juntar. Para combater um sistema que são menos pessoas. O sistema, o grupo de pessoas que montou esse sistema, eles são poucas pessoas. O único porquê que o povo ainda não conseguiu mudar isto é porque o povo está tão drogado, tão poluído pelo sistema, que ele não se consegue libertar dos conceitos que o sistema tem. Não consegues te libertar do sistema, por isso é que ainda estamos onde estamos. Não é o branco que nos tem assim, o branco pobre que vive no prédio ao lado a mim etc. Não. Ele foi à escola. Ele foi à escola. Contaram-lhe a mesma história que tu. Só que tu. hã? Só que tu. És descendente do povo original, do povo que ainda está em África. Portanto, tu sofres, sofres diferentes, diferente, porque a mesma estratégia que foi usada há séculos atrás para dominar o continente para que o capitalismo existisse, ainda é o mesmo sistema que opera. E este sistema sempre existe na sua base e na sua origem da opressão e de exploração. Então hoje são isto. Quando nós dizemos, porra, a humanidade só se vê maldade, guerra. Não. A verdade, a verdade, a pura verdade, minha gente. Abro o link e lê. A verdade. peraí, o feto está-me a dizer para eu abrir o link e ler. Deve ser no outro telefone. Ok? A verdade do mundo é que esta gente que inventou este sistema. hã? Contou a mesma história de um lado e do outro, mas um lado tem representatividade e outro não. Um lado nasceu no sistema que os homens, parecidos a ele, criaram, e o outro lado nasceu no país que os homens do sistema ah, oprimiram ah, para que este sistema existisse. Então, se nós conseguirmos fazer com que os nossos manos brancos entendam. O que é que se passa? Nós vamos começar a abordar tudo o que se passa de uma forma mais conjunta. Porquê? Porque enquanto estamos aqui em guerras, o sistema propõe que para haver alguém de lucro tem que haver alguém. A... Para haver alguém de lucro. Para haver alguém que lucra, tem que haver alguém que fez menos dinheiro. Este sistema, as grandes empresas, digamos as, as multinacionais. Imagina, tu compras um telefone, onde ele é feito, ele custa X, sei lá quantas vezes menos dinheiro do que é vendido a, ao povo. Entendem o que eu vos estou a dizer? Então, já de base, o sistema vive do desequilíbrio. Ok? Um sistema, este sistema, as pessoas lucram normalmente porque há é um sistema de desigualdade montado. Não deveria haver tal palavra ou tal, tal conceito como lucrar. Se partilhássemos tudo de forma equitativa, o capitalismo não tinha razão de existir. Ok? Se nós partilhássemos tudo de forma equitativa, o capitalismo não tinha razão de existir. Mas como nós participamos nesta prática deste sistema de consumismo que vive das diferenças, o que é que acontece? O black está em baixo, o Bula está em cima. Ok? Essa mesma, esse mesmo sistema propõe vários níveis de divisão. Porque Só assim é que existe desequilíbrio, só assim é que uns são bué bilionários, só assim é que uns são bilionários e os outros não têm nada. Porque funciona de desequilíbrio. Então a origem desse desequilíbrio todo é o mesmo princípio que o racismo. Ok? Que é? O negro ganha menos que o branco. A mulher ganha menos que o homem. Tchadá! O negro ganha menos que o branco porque o homem que inventou o capitalismo é branco. A mulher ganha menos que o homem porque a pessoa que inventou este sistema é um homem branco. Hã, porra, pessoal, como é que é? Vocês estão a acompanhar? <music> Pessoal, vocês se perdem boés aí nos comentários a discutir com people por causa das suas opiniões, das suas vidas, dos seus ângulos, uh, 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 nos seus pensamentos, das suas introspecções. De... Percebem? Uh, uh, uh... Isso é perder, sabem? Porque cada um tem a sua experiência única e cada um que vai viver a sua experiência vai se mudar na sua experiência. Ok? Então, as coisas é foquemos nos na, na mensagem, foquemos-nos na progressão e na elevação, e quem estiver perdido, faça lhe uma abordagem. Se na segunda abordagem vocês verem que a pessoa não quer ouvir, este é o problema do mundo. Este é o problema do mundo. As pessoas estão tão poluídas, ah? as pessoas estão tão poluídas que estas divisões todas provêm do capitalismo. Quando de base tu és africano e sabes que o teu continente é explorado e a pala desse continente todo mundo existe, mas tu, a viveres a experiência nesse sistema que existe do teu continente, não tens os mesmos direitos, não consegues ter os mesmos direitos à oportunidade, sabe o que é que vai acontecer? Tu vais vibrar de forma negativa. Aos brancos que eles é vendido, que os negros, no seu sítio, eram animais e etc, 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 ok? Quando te vêm a exigir direitos que eles não compreendem que os tens, sabe o que é que acontece? Eles vão-te cair em cima. Então, nós estamos todos distraídos por um sistema meticulosamente montado. Meticulosamente montado. Porquê? Tu estás a dizer ao branco ao teu lado que cresceu no privilégio, na mesma escola que tu, que, que recebeu a mesma matéria do que tu, que a matéria que vocês dois receberam não está certa. Quando este sistema te oferece que para tu estares nesse sistema tu tens de passar pelos rituais, a escola, o emprego, tens de ser endocrinado nas leis e regras desse sistema. Como é que tu queres que alguém sentado no seu privilégio entenda que quem lhe representa nesse privilégio, ou seja, quem montou o sistema do qual ele inatamente na nascença, tem o privilégio, ok? Imagina dizer isso a alguém privilegiado. Tipo, eu nasci no ocidente, eu sou branco. Tudo funciona à minha forma, tudo funciona à minha imagem. Tu agora vês me dizer que tudo o que eu tenho é teu. Quando a mim me ensinaram na escola que tudo o que existe fomos nós é que inventámos. Am pessoal, às vezes estamos aqui nesta cena ridícula. Tu queres que um branco que foi ensinado como tu, com a mesma história que tu? Ah? Tu queres que um branco, vítima da mesma história que tu, entenda que tu descobriste que aquilo que lhe foi ensinado, do qual ele vive num sistema que lhe privilegia, ah? De, do qual. Ele vive num sistema de que, que lhe privilegia. Ah, tu queres que ele entenda que tem que abdicar do seu privilégio, porque tu estás a dizer que o que ele tem foi à custa do teu povo, quando do lado dele, os factos e a história que ele recebe não é tua. Ele nasce a ver que todos os grandes inventores deste sistema, tudo o que existe, foram eles a que fizeram. É assim que lhe contam desde o berço. O seu pai foi educado assim, a sua avó foi educada assim, a sua bisavó foi educada assim, a sua tetravó foi educada. Que quem descobriu a ABC, quem fez a ABC, e de verdade quem criou o sistema bancário que existe no Ocidente? Então aí é que a gente não entende. A, a malta do Ocidente que vive no seu privilégio, de verdade tem uma razão quando te dizem ah nós é que inventamos o mundo, ok? Ok? Houve, na escola, quando estão a contar que o mundo praticamente existe depois da escravatura, eles estão a falar a verdade. Ok? Pessoal, hashtag time, como está a dizer a Princesa Suva. Cardinal, cultiva e a plantinha. Vocês estão a entender o que eu vos estou a dizer? Na escola, quando estão quase subconscientemente a te pôr na cabeça que o mundo existe ah, desde que o mundo existe que, que, que quase que te fazem uma lavagem que o mundo existe só a partir do tempo em que o ocidente criou o sistema que existe, eles têm razão, sabem porquê? o capitalismo existe ah, o capitalismo existe daí pessoal, esse sistema em que nós vivemos é um mundo Criado dentro do mundo. Ah? É um mundo criado dentro do mundo. Este sistema é um mundo criado dentro do mundo. Eles vieram de África, foram à África, porque no final do dia todos vieram da África. Porque há bocado eu, não vos, eu, eu queria vos elaborar sobre o facto de que vocês sabiam que os continentes eram todos juntos, então, se puxarem um bocadinho pela massa cinzença, cinzenta, vou entender que se eu não tenho que saltar um rio ou um mar, ah, eu posso andar até onde eu quiser, é uma questão de senso, é uma questão de senso se, os, se, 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 se todos os continentes ou, como se diz, existe um continente só e os outros são placas que se separaram. Porque a África está no mesmo sítio, ok? Vocês não viram o filme 2012? Aconteceu tudo no mundo inteiro e a salvação foi a África. É estranho, não é? E a explicação no filme é que a África está, estava tão acima do mar que não poderia ser inundado ou completamente. Todas as outras placas se mexeram, mas a África não. A verdade anda aí. A verdade anda aí. No filme 2012, ok? A salvação foi África. O que a maior parte das pessoas que viram o filme não entenderam é que eles estavam a dizer que todas as outras, todos os outros, digamos, uh, uh, todas as outras, uh, uh, digamos, uh, um, superfícies terrestres, Hã? mexeram porque são placas. Mexeram porque são placas. África é literalmente a fundação mais, a única fundação do planeta Terra. Tudo o resto está à deriva. Se separou. Então, pessoal, se nós formos um pouco mais atrás e quisermos usar o senso, pessoal... Estava tudo encaixado. A África, como um, um, um puzzle, ok? E por algum motivo da natureza, ela decidiu, com os movimentos das placas tectónicas, separar as outras placas todas, a, Eura, a Ásia, não é? As Américas e etc. Que foram hoje se posicionar onde estão, mas se vocês quiserem usar a mente, quer dizer que quando essas placas. Quando essas placas se separaram, qual era o povo que estava nessas placas que se separaram? Ah, pessoal, eu quero que vocês me digam. Seguindo o raciocínio que tudo estava junto, as placas tectônicas fez com que houvesse essas grandes uh, movimentações das terras. Ah? Quem é que vocês acham? Que estava dentro destas terras, que estavam todas juntas à África, quando a humanidade vem toda da África, quem é que vocês acham que, como se estivessem num barco? Ah? Como se estivessem num barco, quem é que vocês acham que foram os povos? Quem é que vocês acham que eram os povos que estavam nessas placas que foram para outros sítios, pessoal? Ah? Black people. Black fucking people. Então, pessoal, só que nós estamos presos na religião e não usamos ciência. Nós estamos presos na religião e não usamos ciência. Africanos, minha gente. Nós estamos todos presos na religião e não usamos a ciência. Queremos dizer que Deus criou Deus não criou nada disto. O que eu estou a dizer, Deus diretamente não criou o homem. No meu ponto de vista, e eu tenho todo o direito a ter um ponto de vista. Deus criou o universo, o universo criou a natureza, a natureza criou o homem, ok? A ciência explica que os animais se adaptam. Ao meio ambiente onde estão. Saímos do centro do Equador, ok? O supercontinente tinha as suas dinâmicas, e obviamente, se os animais se adaptam ao seu meio ambiente, ah, o que acontece? Sabem o quê? Mutações. Fucking. Mutações. Desculpem usar o nome. Mutações. Nós estamos aqui na luta porque não estamos a querer usar a lógica. Eu me acuso. Às vezes estou emocionalmente on my black shit, representing black people. Eu muitas vezes estou. Eu sou humano. Estou naquela. I'm black and I'm proud. Eu muitas vezes estou nessa, sou negro e tenho orgulho nisso, mas porque isso foi uma programação implantada que te obriga a ter que reivindicar que és negro, porque há um sistema montado que vive da desigualdade e que promoveu o tempo demais que nós éramos diferentes. O Ramiro Jorge diz que a África também se mexeu. Parte da África também quase não se mexeu. Ramiro, fica quieto. Ramiro, fica quieto. Ramiro, fica quieto. Quando é que ouviste falar de terremotos, de, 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 de certas deslocações de placas em África? Ah Ramiro. Eu entendo que queiras dizer isso. Oh rapaz! A África também se mexeu. Não tem movimento como outros, mas também se mexeu. Parte da Europa também quase não se mexeu. Parte da Europa quase não se mexeu? <laughs> uh, mas se somos mutações, Darwin estava certo. Não, Darwin pertence ao mesmo sistema que foi inventado para escravizar o nosso povo. Porque, por causa da teoria da evolução, colocaram os homens brancos como... A evolução máxima e os negros depois. Ok? Darwin quis te dizer que viemos dos macacos. Já existem macacos há milhões de anos e nunca se transformaram em homens e mulheres. Portanto, essas teorias aí, Darwin era outro. Quando se diz que Darwin era racista, não é? Quando se diz que Darwin era racista, nós, emocionalmente, levamos a cena só para para ser emotivo... Ah, ele gostava de pretos e etc... não... se o racismo é um sistema... quer dizer que Darwin... fez parte da, da prática desse sistema... então eu hoje já compreendo isto melhor... quando eu digo racista... ok... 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 não é? então... nós temos que entender... que tudo o que foi implantado... foi para criar um sistema... Que hoje nós todos vivemos, não é? Que hoje nós todos vivemos e que de verdade esta confusão toda é para esse sistema continuar a, a, a progredir e a se manter. Se vos dissessem que a cena do George Floyd e, e a cena da polícia foi tudo uma encenação, se calhar vocês diziam assim: não, não é verdade não, não pode ser verdade e eu ia-vos dizer, já, yeah, mas o ataque de 11 de, de 9 de setembro não é? é 9 de setembro não, de 11 de setembro é verdade quer dizer o 11 de setembro ah, foram a, tipo, referendo mais de metade de o povo americano ah, acredita e confirma que foi uma cena montada. Uma ah. cena montada. Hum. Pelo Estado. 11 de setembro, ah. aqueles dois prédios. Ah. 11 de setembro. Yeah. 11 de setembro. Se 11 de setembro foi verdade. George Floyd. Ah? Não, se 11 de setembro foi mentira. George Floyd e uma data de cena que nos chegam. Ah? Uma data de cenas que nos chegam. Não é mentira. Ah, pessoal. Se eles conseguiram derrubar dois arranha-céus em plena luz do dia. Para toda a gente ver, vocês acham que eles não conseguem encontrar um grupo de atores para andarem a matar blacks a toda a hora e estarem a vender isso na televisão a toda a hora? Para começarem a, outra vez a programar a sociedade para um outro estado de mente a toda hora? Para continuarem a elaborar a agenda e levar às, à frente a agenda? que eles não querem abdicar quer dizer, 11 de setembro foi mentira mas estas mortes a toda hora dos polícias nos Estados Unidos será que são todos de verdade? essa é a minha questão pessoal esta é a minha questão esta é a minha questão máxima porque o meu cérebro já não quer aceitar que estas coisas são desígnio, digamos, humano, normal, natural. Quando eu dou conta que partidos nazis estão agora dentro das manifestações a fazer cenas para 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 poder Ligar esta manifestação com o outrage dos negros, porque o negro foi morto, quando se descobre que polícia estão infiltrados a agitar mais ainda, quando dá-se conta que grupos de jovens brancos têm estado no meio a fazer cenas que depois se culpam os negros, nós temos que entender uma coisa: o racismo não é um sentimento, o racismo é um sistema que é necessário existir. Sabem para quê? Para que o capitalismo não se derrube. O capitalismo tem que existir e o negro é o bode expiatório e enquanto os negros foram emo forem emotivos, serem os emocionados do caraças, enquanto os negros não tratarem dos seus traumas, enquanto os negros não compreenderem a perspectiva real que é nós somos valiosos, enquanto não entendermos que temos que virar os olhos para a África e protegê-la se quisermos acabar com o racismo. Enquanto os negros não perceberem que, para combatermos o capitalismo, o negro vai ter que assumir a sua responsabilidade porque a humanidade provém de África. Enquanto os negros não perceberem que de nada vale estás a acusar os racistas e, os raci e o racismo e os polícias de matarem negros, se o teu consumismo Permita a morte de crianças negras enquanto o negro não perceber o setup que está montado e que não é ele o alvo, mas o continente africano e os recursos da África, porque a África tem recursos suficientes para sustentar o mundo inteiro. Num mundo justo, onde ninguém precisa de pagar nada, onde tudo é subsistente, onde ninguém falta-lhe nada. Pagar por água e a água cai das nuvens. What the fuck? Hã? A terra dá comida e tu tens de estar a pagar para comer. Tu tens que ir trabalhar para alguém numa coisa que tu não queres fazer para teres dinheiro para pagar água que o planeta dá, luz que o planeta dá, comida que o planeta dá. Vocês não estão a entender? Não estão a entender? Afro é o coração do mundo. O, a humanidade é o sangue. O sangue está podre, o coração não está a funcionar e o corpo inteiro está prestes, prestes a morrer. Enquanto nós não desintoxicarmos o sangue, que é a humanidade, a África não vai poder ser quem bombeia vida e energia para o mundo inteiro. Então, enquanto os negros não perceberem o enredo que nós estamos submetidos e como é que nós somos usados, hein? enquanto os negros não entenderem o enredo que estamos submetidos e que nós somos usados contra nós mesmos, nós não vamos avançar porque não estamos a entender. Ah, os brancos não gostam de nós. Eu já disse isso muitas vezes, mas eu retifico: os brancos não é uma questão de gostar ou de não gostar. Quem inventou este sistema em que nós vivemos são homens brancos. Logo, os brancos que nascem no seu sistema são privilegiados. Não é que eles gostem ou não gostem de ti. A história contada, que é a mesma, os dois lados, é que lhes atribui privilégio e benefícios e a ti atribui inferioridade, a subjugação, a opressão e até mesmo desumanização. Então, quando nós conseguirmos perceber que nós não somos todos iguais, Ok? Quando nós percebermos que nós não somos todos iguais, porque eles nos fazem esta armadilha de somos todos iguais, mas depois nos tratam todos diferentes. Quando nós percebermos que somos diferentes, então estamos cá para nos complementar, então não podemos estar num sistema que diz que somos todos iguais, mas que promove a desigualdade. Ah, isto vai acabar. Isto vai acabar. Somos nós quem promove esta energia que ainda existe, ah? que lhes dá a capacidade de manipular a humanidade toda ah? de, a, a, a capacidade de manipular a humanidade toda com coisas muito simples. Coisas muito simples. Preto contra o branco, mulher contra o homem. Quem vence é o capitalismo. Não é o branco, não é o chinês, não é o índio, não é uma pessoa que vence, é um sistema. O capitalismo vence a ah? O capitalismo vence porque ele vive destas desigualdades, desta desinformação, desta deste desinteresse, deste consumo. Ele vive da opressão, ele vive destas de, do individualismo, ele vive do separatismo. O, comuni, ou o comunismo, o capitalismo vive de nós estarmos a lutar contra os brancos. E dos brancos serem hostis contra nós. O capitalismo vive deste desequilíbrio. O capitalismo vive do desequilíbrio todo. Vocês sabem como é que nós podemos ah, combater o desequilíbrio da humanidade? Sabem como? Eu vou-vos dar uma fórmula tão simples. Vocês podem pensar que é complicado, mas é super simples. Então, deixa-vos dar uma solução bem simples. O que a humanidade precisa é de respeito. Mas o respeito só vai ser adquirido ou atingido quando o indivíduo se der ao respeito. Então, como nós temos que alimentar energia, a energia que queremos tem que ser a energia que damos. Energia não se perde, só se transfere. As pessoas querem receber, mas não querem dar. A humanidade não se vai corrigir enquanto todos estiverem a apontar a humanidade está mal, mas ninguém quer se por bem. Nós queremos que o mundo seja um sítio melhor, mas as pessoas não estão a investir em serem melhores. Nós queremos que, pessoas, que a humanidade seja um sítio mais justo, mas as pessoas não estão justas. Nós queremos que a humanidade seja um sítio mais igual, mas nós praticamos desigualdade todos os dias mas isto não é um problema de preto individual ou branco individual não é um problema de todos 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 para que a gente combata isto que se está a passar nós vamos ter que nos reprogramar ok reprogramar o princípio básico será o respeito esses slogans de sermos todos iguais é mentira uma ave e uma tartaruga não são iguais. Eles não podem viver num sistema que lhes diz vocês são iguais. Não. Nós temos virtudes e defeitos. Cada um de nós tem as suas capacidades. Ok? Um ser não tem todas as capacidades que todo mundo tem. Percebem? Então, o que acontece o que acontece é que nós vamos ter que aceitar os nossos limites. Mas o ego e a vaidade não nos deixa. Se alguém te diz algo e depois outras pessoas aplaudem, normalmente há sempre alguém no meio, invejoso, que fica com uma certa, you know, some type of way, porque essa pessoa está a brilhar num grupo e as pessoas estão a achar que ela até tem, tem alguma coisa que fala de jeito, não é? Então, se alguém tem, para vocês entenderem como é que o racismo é a base disso tudo, ela tem o cabelo ondulado, ela tem o cabelo mais crespo, por causa do sistema ter vendido, ok? Que... O povo privilegiado, que é diretamente relacionado com o grupo de homens que montaram esse sistema, ok? Este sistema diz que o cabelo mais liso é que preenche, que está mais direto, ah? faz mais sentido ao standard de beleza imposto pelo mundo europeu. O que é que acontece? As pessoas de cabelo mais, mais crespo, as pessoas de fenotipos mais largos, mais africanos ou outros, se sentirão inferiorizados nesse mesmo sistema. Então parte tudo do mesmo princípio, desigualdade. Porquê? Porque as pessoas não querem aceitar que, sim, eu tenho o um nariz largo, sim, eu tenho o um lábio grande, sim, eu tenho uma cor diferente, sim, eu posso correr 100 metros, sim, eu sou bom na resistência, sim, eu sou bom no sprint. Nós não estamos no sim, nós estamos no não. É, nós estamos no não, eu não tenho cabelo fino e gostava de ter. Não, eu não tenho músculos, mas gostava de ter. Não, eu sou eu, sou, eu gosto mais de matemática, mas gostava de, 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 de ser como tu. Que, então a galinha da vizinha é sempre melhor que a nossa. Então nós estamos a alimentar o verdadeiro propósito da existência do capitalismo, que é ele vive por causa das diferenças. Ok? entendam como é que isto funciona até dentro do capitalismo na Europa Portugal produz laranjas mas importa laranjas de Espanha um país tem cortiça mas ele vende para quem vai produzir não é um país tem árvores que dão cortiça mas ele não vai produzir nada com essa cortiça essa cortiça vai ter para outro país Lá vão fazer os, utens... os produtos que a cortiça dá e eles vão tornar a vender esse país que, de base, planta a cortiça. Ah? Eles vão vender ao país que planta cortiça mais caro um produto feito com a cortiça que esse povo, ou que esse país produz. Gente, isto tudo é feito numa dinâmica de diferença social ah? que permite que o capitalismo continue. Os negros continuam no sítio onde estão, a África continua no sítio onde está e a humanidade no sítio onde está. Então o que nós vamos ter que perceber é que nós vamos ter que nos desintoxicar desta forma de ver das coisas. Nós vamos ter que nos desintoxicar desta forma de ver das coisas. Este sistema em que nós vivemos ele é predatório, ele acaba com o planeta. Então quando os negros estão a dizer: Ah, mas os brancos não nos respeitam, nós também não estamos a respeitar a natureza. Então há vários níveis de desrespeito que nós todos estamos a participar. Pessoal, eu estou no meio. Ok? Nós todos estamos a participar nesta violação da natureza porque o capitalismo não pode existir. O capitalismo não pode existir com o mundo são. Vejam, para existir o capitalismo tem que existir desequilíbrio humano e social esse mesmo desequilíbrio se aplica à natureza Ok então nós estamos a tentar resolver consequências e nunca estamos a ir à origem a origem disto é combater o sistema que existe e não por blacks de um lado e brancos do outro e chineses de um lado índios do outro vocês sabem quê? os blacks e os brancos podiam lutar como quisessem, Podiam andar aqui às turras como quisessem. Quem ia ganhar são os mesmos de sempre. Eles iam financiar os ambos lados. Ambos os lados. Para nós termos guerras, precisamos de armas, precisamos de munição, precisamos de outra coisa. Quem é que ia ganhar eram os mesmos de sempre que produzem tudo. Entendem o que eu vos estou a dizer? Os bancos financiam as guerras. Então, se a a humanidade entrar em guerra, a humanidade perde, a humanidade perde esta cena da revolução e das manifestações e de queimar cenas e etc. Eu já chego à conclusão que não fazem sentido, pelo menos se a direção destas manifestações for. Movida pela revolta e pela emoção de algo que aconteceu que as pessoas nem têm a capacidade de analisar se é armadilha ou não. Imaginem uma sociedade que descobrisse que o George Floyd era armadilha, que descobrisse que ele e o polícia pertencem a um grupo de atores que montaram uma propaganda que se vendeu pelos mídias. Ah? Se o povo descobrisse isso. E o povo olhasse e dissesse assim: Pronto, mais uma, e cagasse, vocês sabem qual é que seria o nível de impotência que o sistema ia sentir? E aí está! A armadilha maior ainda está no. E se for verdade, estaremos a estar desensitizados ao ver a morte de alguém? Então o que eu digo é: sendo verdade ou sendo mentira. Temos de ter muita cautela. E a cautela tem que passar por uma reformulação da mentalidade que estamos a viver em sociedade. Os grupos étnicos vão ter que ter uma conversa. Vamos ter que promover o respeito pelas diferenças. Nós não somos iguais. Tanto não somos iguais que eu até acho que nós nem deveríamos comer igual. Os outros animais todos da vida selvagem não comem a mesma proporção, não comem as mesmas coisas. Mas nós, seres humanos, andamos aqui, vais à China, és negro e queres comer comida chinesa. Até que ponto é que isso é natural e é normal? E atenção, eu só estou a questionar. Nós não somos todos iguais. Quando aceitarmos que nós não somos todos iguais, os brancos aceitarão os seus limites, os negros aceitarão os seus limites. Quando aceitarmos que nós não somos todos iguais, os brancos abraçarão as suas diferenças, nós abraçaremos as nossas diferenças. Vejam como é que o capitalismo é tão baseado na diferença que o mesmo branco que foi manipulado a te odiar ou não gostar de ti é o mesmo branco que diz: preto, vai para a tua terra, mas ele quer se bronzear e quer aumentar partes. Para ficar com um fenotipo mais parecido que o africano. Vocês entendem o que é que eu estou a dizer? Vocês entendem ah, o que estou a dizer? Depois, esta propagação dessa violência que eles nos querem ver acaba por resultar na sociedade. Uma dinâmica social em que depois acabam com mortes, como os outros gigantes fizeram com aquele negro. Porquê? Porque nós não estamos num sistema que promove respeito, num sistema que realça, digamos, as semelhanças e que respeita ou que, digamos, admira as diferenças. Eles estão a fazer isto de tal forma que nós apanhamos por fazer e apanhamos por não fazer. Por isso é que eu estou a dizer algo. Nós todos somos vítima de um sistema. A ah? Nós somos vítimas de um sistema. A ti e ao Branco é contada a mesma história. O, o privilégio do branco deve-se ao facto de ele ser branco, o sistema é ocidental, os homens que criaram o sistema são brancos, por isso ele quando nasce, nasce já com o avanço. A mesma história é contada para os dois, só que tu és negro, do, do continente que eles precisam de explorar, então não te podem contar a verdade sobre, a, a digamos, o valor que tu tens, porque se tu entendes do teu valor, eles não podem continuar num sistema de capitalismo que vive a, Desta diferença. Percebem, pessoal? Então eu espero que hoje tenha-se feito alguma luz e a malta tenha abrido um pouco os olhos, porque muitos de nós fomos manipulados e estamos aqui com os nervos à flor da pele, muitos de nós a pensar em ir para a rua arrebentar com coisas. O que estamos a receber dos Estados Unidos não é 100% verdade. Os mesmos rioters ou os manifestantes que estão lá, eles mesmos são vítimas de um sistema e nem estão a dar conta. Eles estão a ser manipulados por uma propaganda enorme de se manter o sítio onde está. Eles querem uma sociedade mais violenta porquê? porque eles querem depois apresentar ah, soluções para controlar mais a sociedade. Para privar a sociedade mais das suas liberdades, eles querem uma humanidade mais controlada. Porquê? Porque mais liberdade a humanidade tem, menos poder eles têm ou mais perigo correm eles de perder o seu poder. Então sendo que sabem que o ciclo já está a acabar, eles estão a apertar o cerco, querem vacinar as pessoas todas, querem criar um novo sistema de maior controlo através da internet, através do sistema de ensino, através da polícia, através de todo o lado. Porque simplesmente o homem que está sentado no poder está completamente infectado pela ganância, ok? O homem que está no poder está co completamente cor corrompido pela energia baixa, de baixa frequência, ok? E, digamos, pelo cérebro reptiliano, ok? Que lida com a sobrevivência... Ele sabe que isto já está no fim. Então ele vai usar todas as cartas agora para tentar implantar o, o caos do caos. O, o caos. O caos. Eles querem? Eu sei que eles... Eu para mim. Ok? Falo eu. Aquilo que eu vejo é que eles querem chegar a um ponto que a humanidade faz um trabalho a eles. Faz um trabalho para eles mesmo. De lhes darem razão para avançarem com outras agendas de controlo, eles querem fazer isto porque a gente é que se mata uns outros. Eles querem levar toda a gente para a prisão, vacinar toda a gente, controlar toda a gente e etc. E pessoal, a única forma de extrair e de destruir a humanidade é continuarmos nestas guerras das raças por não entendermos que quem manda no mundo não é a raça, é o dinheiro. O dinheiro é a invenção do capitalismo. O capitalismo existe por causa da escravatura. E a escravatura se deu por causa do sistema racista que se promoveu pelo mundo inteiro, que demonizou, desempoderou, desumanizou um povo povo esse que é o povo original de um continente onde o capitalismo hum, as pessoas que inventaram o capitalismo deram conta que tinha recursos naturais ok que lhes podia permitir expandir ok e por e como é que se diz por consequência terem a capacidade económica e produtiva que têm hoje É tudo bem mais simples do que nós pensamos. O problema é que nós estamos poluídos pelo ar, pela água, pela comida, pelas notícias, pela música, pelo cinema, estamos poluídos pelos amigos. Queremos pedir a Deus que Ele faça coisas do qual Ele não vai se mexer. Porque Deus criou o universo, o universo criou a natureza e a natureza criou a humanidade. Enquanto a humanidade não funcionar nas leis e regras da natureza, que é a mãe, Deus não vai intervir, não vai fazer nada. Cá na Terra, o poder é da mãe, é da natureza. A natureza tem leis e tem regras. Enquanto a humanidade, como indivíduo, continuar a violar a natureza para poder. Criar este sistema desequilibrado que existe. O homem não estará só a destruir a humanidade, mas diretamente por causa deste sistema capitalista que promove a ganância, que promove a subprodução, que promove divisão, que promove competição. Enquanto o homem viver, ok? Uh, uh, governado pelo capitalismo, o homem ou a humanidade, se não se pôr a pau, Vai esgotar os recursos do planeta, vai acabar com a natureza e, por consequência, toda a vida no planeta. Então é tão simples mudarmos isso como. Ouçam isto: a verdadeira natureza do ser humano não existe só no negro. Não existe só no branco, não existe só no chinês, não existe só no indiano, ok? A verdadeira natureza do ser humano ah, existe dentro de todos os seres. Por isso é que se diz, a humanidade vai se salvar quando o homem voltar à sua natureza original. Vocês sabem qual é a natureza original do ser humano? é que se vive em equilíbrio com tudo à nossa volta, a natureza, o universo, o mundo, Deus e o criador. A natureza de base do ser humano é o equilíbrio. Não matar mais do que se precisa de comer. Se tu queres comer frango todos os dias, morangos todos os dias, queres comer as coisas que tu gostas todos os dias, implica que tu estás a desequilibrar a natureza. O capitalismo é a base disto tudo. Nós queremos as coisas no tempo que elas ainda não estão, portanto, o que? A gente inventa tecnologias para acelerar o processo de crescimento de carne, de plantas, disto e daquilo. Porquê? Porque nós não estamos a viver do equilíbrio. Nós não estamos a respeitar. Os ciclos da natureza para nós termos as coisas. Nós estamos a secar, a, a, digamos, a, a terra, ela está desnutrida porque fazemos superprodução. A terra diz que -te, tu tens que esperar até que ela recupere os minerais todos. Mas não, tu já fodeste os minerais todos da terra, agora inventaste produtos químicos para acelerar a comida, para acelerar as, as verduras, para acelerar as coisas para crescerem, para nascerem. Hã? Então tu estás a acabar com, a planeta, com o planeta Terra e estás preocupado com o racismo. Enquanto nós não entendermos que o capitalismo dá origem a estas coisas todas, nós não entenderemos que para nós combatermos contra o racismo teremos de investir na nossa natureza humana, ok? Porque numa natureza humana sã, numa humanidade onde o homem está sã e equilibrado, não existe lado, não existe sítio, não existe por onde. O racismo. Existe. Então, pessoal, foi isto. Colhe quem planta. Já sabem que podem ajudar o Cultiva Podcast, não sabem? Eu vou rodar a seguir as informações. Portanto, Cultivo